Bom, Luizão é parceiro meu, ele é criador aí ou, do QG concursos, né, que trabalha aí nessas carreiras policiais. Então, é um entendedor dessa carreira, viveu de fato a carreira policial e provado nos dois concursos, investigador e escrivão. Em primeiro lugar na Cadepol, Academia de Polícia. Tem muita gente querendo ensinar a passar em concurso, sendo que nunca passou. Eu, eu brinco a é mesma coisa você querer ensinar natação se você nunca pulou na água. Você só vai saber como é que funciona o dia que você pular ali dentro, se você sentir a temperatura, sentir água contra você. Aí você vai saber como é que é a coisa eu falo, a escolha é muito importante. Eu vi que tem outra, outro lugar que tem professores tão qualificados quanto o QG, que sejam especialistas na carreira de carreiras policiais. Eu estava 20 anos sem estudar e em 7 meses eu consegui ser aprovado com o material e com os professores que dão todo o suporte. Com todo o material de direcionamento que o QG tem, a probabilidade dela ser aprovada é imensa. Então, acho que a preparação é fundamental e acho que sem isso não ia conseguir ir bem na prova. Caso alguém tenha alguma dúvida ou receio é, em relação ao, ao QG, eu posso afirmar que é um, um curso focado. Existem muitas escolas por aí que, que para concursos, mas com foco são poucas e essa aqui é, foi a melhor referência que eu encontrei. Eu consegui passar em dois cargos, um de nível superior e um de nível médio. Isso me possibilitou até escolher o cargo que eu iria assumir. E foi uma das melhores escolhas da minha vida. Aluno do QG, aprovado na carreira de escrivão de polícia, DECAP. Prestei concurso agora para escrivão de polícia. E graças a Deus, ontem saiu a resposta que foi aprovada na prova preambular. Fui aprovado no concurso da Polícia Civil para o cargo de escrivão de polícia. Sou na Premium de 2018. Foi importante ter passado para trocar essa camiseta do QG por essa daqui, pessoal. Essa camiseta aqui da Cadepol, logo pode ser vocês também. E esse gentios aqui. O QG, sem dúvida, é a melhor escolha. Mas se não fosse o QG, não teria conseguido. Valeu, QG. Muito obrigado. E para terminar, eu gostaria de dizer: vem para o QG, você também. Bom, Luizão é parceiro meu, ele é criador aí, do QG Concursos, né, que trabalha aí nessas carreiras policiais. Então, é um entendedor dessa carreira, viveu de fato a carreira policial e provado nos dois concursos, investigador e escrivão. E em primeiro lugar na Cadepol, Academia de Polícia. Tem muita gente querendo ensinar a passar em concurso, sendo que nunca passou. Eu, eu brinco a mesma coisa você querer ensinar natação se você nunca pulou na água. Você só vai saber como é que funciona o dia que você pular ali dentro, se você sentir a temperatura, sentir água contra você. Aí você vai saber como é que é a coisa. Então eu falo, a escolha é muito importante. Duvido que tem outra, outro lugar que tenha professores tão qualificados quanto o QG, que sejam especialistas na carreira, de carreiras policiais. Eu estava 20 anos sem estudar e em 7 meses eu consegui ser aprovado com o material e com os professores que dão todo o suporte, com todo o material de direcionamento que o QG tem, a probabilidade dela ser aprovada é imensa. Então acho que a preparação é fundamental e acho que sem isso não ia conseguir ir bem na prova. Caso alguém tenha alguma dúvida ou receio é, em relação ao, ao QG, eu posso afirmar que é um, um curso focado, existem muitas escolas por aí que, que, para concursos, mas com foco são poucas e essa aqui é, foi a melhor referência que eu encontrei. Eu consegui passar em dois cargos, um de nível superior e um de nível médio. Isso me possibilitou até escolher o cargo que eu iria assumir. E foi uma das melhores escolhas da minha vida. Alunos do QG, aprovado na carreira de. Tá Ouviu? Fala pessoal do QGCast, uma ótima noite a todos. Estamos aqui de volta e agora, toda semana, voltamos com força total, né? Então trazemos aí para você cada, episódios cada vez mais legais, pessoas assim que vão inspirar você, que vão motivar você e que vão tirar as suas dúvidas desde a parte de concurso, a parte de carreiras policiais, a parte de ocorrências que a gente sabe que vocês gostam bastante. E hoje, né, até a Chile tá falando, cara, a patente está alta demais aqui no estúdio hoje, pessoal, não é não, Chile eu Sei se eu vou conseguir dizer tudo, hein? Vou tentar, hein? Bom, o nosso convidado de hoje se chama Paulo Henrique Lourusso Cavaleiro, nasceu na cidade do Guarujá, está há quatro anos em São José, está há 30 anos na polícia, pela conta que eu fiz aí mais ou menos, e há quase dois anos como tenente-coronel da Polícia Militar, comandante do Terceiro Batalhão de Operações Especiais no QGCast de hoje, o tenente-coronel Cavaleiro. Falei tudo certinho? Certinho. Falei tudo direitinho. 30 Minha anos, aula. né? Porque o senhor começou em 2013. 93, não foi é, 93, 90... 93. 5 de janeiro de 93. 5 de janeiro de 93, caramba! É muito Isso. tempo muito na tempo. polícia, né? Muito tempo, muito tempo. Ô, Luiz, se eu for quer... pensar, eu tenho, eu tenho 26 ah, você, anos. Quando ele estava <laughs> tenente, você não estava a ah, na, um, nascer, era um bebê, eu tava um bebê, nascendo bebê, um ainda, um exatamente. Nem com uma, com um ainda. não <laughs> Brincadeira. A gente quer agradecer muito a sua presença. A gente sabe que todo mundo que vem aqui tem uma agenda corrida, mas a do senhor ainda mais, né? A gente sabe até que o senhor tem um compromisso depois daqui, né? Uhum. Mas aceitou vir falar com a gente, então a gente está muito feliz. As pessoas que assistem o podcast não são só curiosos sobre a, a polícia, apaixonados pela polícia, mas também futuros policiais. Então, ter uma pessoa da sua patente aqui, da sua importância, nossa, isso agrega muito para quem está lá em casa sonhando, que já desistiu, porque não passou num concurso de repente, ou porque está achando que não é para ser. E aí ouvir histórias inspiradoras como a do senhor é muito importante para o nosso público, então a gente agradece. Muito obrigado, gente. Bom, eu que agradeço, uma boa noite para vocês, boa noite a todos que nos acompanham. É uma satisfação para mim poder estar nessa noite falando um pouco da nossa atividade policial. É uma atividade que é, ela, nem, ela, não, ela tem hora para começar, mas nem sempre tem hora para acabar. É, como você falou, é, vou sair daqui, ainda vou lá para o litoral, para Caraguatatuba, a gente vai fazer um simulado essa noite. Esse simulado é durante a madrugada. Amanhã cedo eu já tenho compromisso aqui em São José de novo. E assim a gente é, é a nossa carreira, mas é uma, é uma carreira gratificante que pô, já há 30 anos. É literalmente 24/7, tem gente. 24/7, exatamente. É, Isso aí, é 24/7. É, eu falo assim: todas as pessoas é. que a gente vê que, que entra no concurso da Polícia Civil, fala, ah, eu não vejo a hora de entrar, que eu quero trabalhar no Natal, no, no Novo. É só quando você entra que você vai trabalhar realmente, que você fala, caramba, né não é tão simples assim. Não. É. é exigido, né? É. E tem uma peculiaridade, né? Além de ser 24/7, quando a gente fala, fala, fala 24/7, isso aí você pode incluir a hora de folga, né? Que eu costumo dizer. O policial, ele não trabalha na polícia. E ah, você trabalha onde? Ah, eu trabalho na Polícia <laughs> Civil, eu trabalho, trabalho na Polícia Militar. Não, você é um policial. É muito diferente, né? Então, eu não trabalho na Polícia Militar, eu sou um policial militar. Não trabalho na Polícia Civil, eu sou um policial civil. Porque a qualquer hora, a qualquer momento, você pode ser acionado ou você pode ser, se deparar. Né? Com alguma ocorrência ou com alguma situação em que você vai intervir, estando de serviço ou não. Total. Né? Então é muito diferente. Então, quando acaba o nosso serviço lá na delegacia ou no batalhão, que eu encerro o meu serviço, você não tira o crachá, bate o cartão, vai embora e acabou. Uhum. Né? Não. Você né? Tá, continua sendo policial. Você né? não é um trabalhador da delegacia, do batalhão. Não, você é um policial. Essa acho que é uma, uma grande diferença, né? Por isso até a gente fala, né? 24 barra 7, porque se der uma ocorrência de gravidade, seja sábado, seja domingo, seja no Natal, seja Ano Novo, Carnaval, enfim, a gente está sempre lá pronto pronto para trabalhar, né, para dar uma resposta aí e dar segurança, prestar a segurança que a sociedade tanto merece. Com certeza. A criança, a criança, Paulo Henrique queria ser o quê? Militar. Sempre militar, sempre. É, eu eu nasci no Guarujá. É, meu pai trabalhava em Cubatão, era químico numa indústria química. Depois morei em Santos, mas bem criança fui para Guaratinguetá, onde eu moro lá até hoje. E a minha família é toda de lá, então meu pai foi para lá, é, onde eu moro até hoje. E o bairro que eu morava tinha muito militar da aeronáutica, é muito próximo da Escola de Especialista de Aeronáutica. Lá em Guaratinguetá. Então, os, filhos, os meus amigos eram filhos de militares da aeronáutica. Então, eu frequentava muito a aeronáutica para jogar bola, em, bae, em bailinho, tudo, né? Então, estava no meio da, da turma e não tem ninguém, nem, ninguém da minha família é militar. E meu avô, né? Ele sempre dizia: não, pô, ele teve nove filhos. E nenhum foi militar. Eu gostaria de ter alguém na família militar. Não por ah, isso. Tá. Não só por Sim, isso, né? Lógico, mas teve é esse incentivo. E o meio que eu vivia. Então eu queria ser militar. E quando eu prestei para. Eu, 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 eu fiz o Colégio Técnico em Guaratinguetá e me formei em mecânica. Uhum. Eu entrei em 89, me formei em 91. Em 92 eu fui trabalhar na BASF em Guaratinguetá, uma indústria química. E na verdade era um estágio. E ali eu fui estudando, né? A noite eu tinha um tempinho, fui estudando e passei na academia do Mar Branco. E ingressei no dia 5 de janeiro de 93. Então, é achando que eu iria ser militar. Na verdade, eu não sabia muito é, que eu seria um policial, né? Uhum. Eu queria ser um militar. <laughs> é, mas aí você entra na academia, a gente vai, vai, vai conhecendo, né? A tá. rotina, como que funciona, a atividade, etc. E aí me apaixonei, estou 30 anos. Né? E já próximo de me aposentar. <laughs> Mas tem alguma coisinha assim que você vai se lembrar que foi o start? Porque assim, não era só estar no meio daquelas pessoas e querer ser aquelas pessoas. Mas tem alguma coisa que você se lembra de ir na casa de um amigo, de, de viver uma situação lá no mesmo no bailinho e falar assim: essa é farda, é essa ação, é a história que eu estou ouvindo, é o comportamento de um pai? O que que, que deu esse start? Sim, é, então, além do, do, dos militares da aeronáutica. Uhum. né é... que era tudo ali do meu bairro é... o meu vizinho de, de de muro ali de parede o pai dele era militar mas era do bombeiro aqui no estado de São Paulo a polícia militar e o bombeiro são juntos né nos uhum. outros estados são separados uhum. mas é e ele era bombeiro ele era subtenente do bombeiro e aí eu via ele fardado chegava saía e duas casas para cima tinha o cabo Maia lembro dele era amigo do filho né ele já chegava fardado né farda da polícia militar chegava às vezes eu tava brincando lá com o fernando que é o filho dele e aí ele deixava fardo o cinto lá eu olhava pô que legal né era aquela ele era não é mostrava-se uma autoridade né e era um cabo da polícia militar mas uma pessoa muito e aí isso aí foi foi me cativando e, e, e esse filho do bombeiro que é o renato ele, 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 ele me incentivou bastante. Fala, Paulo, vamos estudar. A gente fazia estágio na BASF, uhum. né? A gente estava junto lá. E aí ele ele me puxou bastante. Pô, vamos estudar, vamos fazer academia, vamos fazer academia. Então, e a gente foi estudando, foi estudando, e nós dois, nós dois ingressamos, né? Conseguimos a aprovação e ingressamos. E teve mais gente ali do bairro, teve outros dois ali do mesmo bairro que passou também. Teve né? uma certa influência Teve, é, então, um foi puxando é, é, um o outro. outro, né? então é a gente ingressou né é, E aí depois eu talvez mais para frente eu, eu falo desse do Renato que é meu amigo que que a gente se formou junto uhum. né, na academia aí tem uma história também com ele é triste mas é ter uma história também porque eu, eu nunca esqueço porque ele que me puxou pode ele contar, me puxava pode bastante contar pode contar gente? já, claro, já vontade. A vontade. então tá bom é ele, ele me, puxava, me puxou bastante para estudar né e eu, nossa devo muito a ele que ele ah não vamos jogar bola vamos, não vamos estudar vamos estudar a gente vai passar na, na academia e aí realmente passamos é, ele era vizinho ali de, de, de parede né de muro e bom já formados é, teve um dia que, que ele me ligou de manhã e até um casamento num sábado ia até o um casamento do isso foi em noventa 97, nós já formados, 97. Ia ter um casamento de um outro amigo nosso que, que se formou com a gente, que morava em Lorena. Ele ia se casar e a gente, né? Ia, ia ter todo aquele cerimonial de cruzar espada, casar fardado, né? A gente faz o corredor Sim. de espadas e tal. Aí ele me ligou de manhã, eu, eu tinha saído, eu não estava em casa, eu não me lembro, eu não estava em casa, né? Minha mãe atendeu, daí ele. Ah, oh, o Paulo não tá aí e tá? tal, eu queria falar com ele. Daí minha mãe falou, ah, não tá, daqui a pouco. Ah, então tá bom. Aí eu cheguei em casa, daí eu vi ele, ele, ele tinha acabado de comprar uma moto, e tava lavando a moto. né? Uma moto grande, nunca teve moto. Moto grande, lavando a moto. Eu falei, oh, Renato, minha, minha mãe me falou que você ligou, tal. Ah, liguei sim, eu ia pegar, queria pedir, ia te pedir uma carona pra gente ir pro casamento hoje à noite, mas eu vou de moto mesmo. Ah, vamos comigo, eu vou sozinho, né, então. Ah, eu vou que depois eu pego minha namorada lá em Lorena, a gente sai. Ah, então tá bom. Mas ele tinha me ligado pra, pra ir comigo, pra pedir carona. Daí ele desistiu. Fomos pro casamento e tal, e, pô, festa legal, todo mundo. E daí de lá acabou, cada um foi para um canto, né? Ele, ele saiu com a namorada de moto. Eu, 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 acho, eu acho que eu saí até antes, um pouco. Só que eu saí e fui, né, pra, pra, um, pra um barzinho, tal, não sei o que. O que eu tô. Na hora que eu tô indo embora pra casa, lá em Guaratinguetá, já era umas quatro horas da manhã, já de madrugada, eu passei perto do ML e vi viaturas, um monte de gente no ML. Meu Deus, Aí, no que eu entro na rua de casa, um monte de dinheiro na frente da minha casa. Ai, meu Deus. E, nossa, aí deu aquele frio, né? Meu Deus, o que, que aconteceu? Já pensei alguém da minha família, aconteceu Sim. alguma coisa. Uhum. Aí cheguei, pessoal, tudo chorando, o que aconteceu? O Renato. Aconteceu, sofreu um acidente de moto. Oh, aí não resistiu e, e. era ele que tava no ML, a hora que eu passei. É, só que eu passei, vi lá o movimento de viatura, falei, né? E era ele. Então, é, ele faz aniversário duas semanas antes antes do meu aniversário, ele faz dia 29 de março, e dá duas semanas certinho é o meu, que é 12 de abril, né? Então isso aí foi um fato que marcou bastante, porque ele me puxou muito, uhum. né, para estudar, para a gente estudar, né? Ele era um estudioso, muito é, muito concentrado, muito cara muito responsável. E eu aquela era, eu entrei com 18 anos, né? Então pô, aquela fase de 17 anos, nossa, estudar, tal, não sei o quê. Mas ele, não vamos, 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 sábado, domingo, deixam, deixamos de fazer várias, várias coisas, coisas, né, vezes. de... Mas, assim, valeu a pena. E, infelizmente, né, ele chegou, logo depois que ele se formou, aconteceu isso aí, um acidente de moto. Aliás, na minha turma, né, da academia, vários outros também sofreram acidente de moto. E é moto é complicado. É complicado, né? Mas, e, e aí, foi a primeira pessoa, assim, fora a família importante, que o senhor perdeu? Foi. A importância sim, dele é tamanha, sim, senão não estaria lembrando disso de né? tantos é, anos depois. É, foi ele, né? Daí logo depois é, foi um sobrinho meu, né? De 10 anos. Tá, foi mas da, fora a sua fora família, da família e foi ele. Foi ele e isso dúvida. te preparou para o que ia acontecer lá na frente, que acredito que o senhor tenha perdido mais colegas. Sim, sim. É, no caso dele, né? Foi de moto, foi, foi na hora de folga, né? Mas eu também perdi colegas. É, no trabalho, né? No trabalho. Então teve. Isso aí também marca bastante. Como né? Porque... é o, o psicológico, assim, de, de, de vocês? Como fica, né? Porque eu imagino que deva derrubar bastante, mas vocês também não têm muito tempo para viver isso, né? É. Pois é. é. A gente acaba ficando um pouco insensível, né? A gente vê tanta coisa ruim, tanta coisa ruim e acaba ficando um pouco insensível. Até porque você tem que trabalhar com aquilo, ali, com aquilo né? Mas quando é alguém que é da família, alguém que é amigo, conhecido, ah, aí derruba a gente. Sim, isso é eu imagino. Mas eu, eu falo assim mesmo do dia a dia. O senhor, o senhor consegue ver a, a diferença daqueles primeiros momentos onde o senhor perdeu um colega? Para hoje, como é a sua reação com esse tempo todo de experiência passado? É... Não, com certeza, a gente. A gente. É, é uma experiência que, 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 que. É. Sim. Sim. É, oh, é, é... é aquilo que eu sempre falo, Chile. A carreira policial, principalmente acho que a, a, o militar, que ele tá na linha de frente ali do, de uma guerra, uhum. ele lidar com uma parte da sociedade que ninguém. O pessoal finge que não existe. Então é, é o que há de pior no ser humano, né? Uhum. A gente às vezes lidar, como, como cidadão eu digo, de ver uma notícia aqui, uma notícia ali. Pro policial, eu entendo que seja rotina, né, Tenente? É, ver é, essa, é, a, a é, maldade é, do ser humano, né? É. É, para nós é, é, acaba sendo uma rotina, realmente. A gente acaba. É que eu falei, a gente acaba ficando um pouco insensível, é, acaba não tendo. Né, acaba. É, acaba sendo uma rotina. Como você disse, acaba sendo uma rotina, né? Você vê tudo isso aí. E... Vai passando, vai passando. Então, mas é, a gente não, não pode também deixar cair nisso aí, Sim. né? Não, não é legal Sim. também, né? Com certeza. Não é Com legal. Certeza. E, e, e também perder no trabalho, né? No, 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 ah, dever, no cumprimento do dever, é. né? É, claro que nenhuma morte é justificável não. e nenhuma morte dói mais do que a outra uhum. mas eu acredito que no cumprimento do dever não, assim, é, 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 seja uma coisa assim ainda mais para mim é... que sou que sou população né fico indignada né sim, sim. porque parece que não sei se vou falar a minha visão de fora vocês são policiais, são policiais né vocês entendem melhor o lado de vocês agora o meu lado me parece que aquilo é tratado com um pouco de desdenho que só vocês estão sentindo. É. É, é, teve um, teve um, uma, uma situação que foi aparecida da, de uma equipe de força tática, não era é, comandado meu, né? eu já estava aqui no BAEP, e eu acho que foi há dois anos atrás, se eu não me engano. E é, é Só que é, eles estavam acompanhando um carro, o carro tá cheio de droga, fugindo da viatura pela Dutra, e ali no trecho de aparecida, a viatura tombou, capotou e um, um Sargento que estava dentro ali menino novo ele foi alçado para fora e morreu na hora e ele é filho né é, de um policial que trabalhou muitos anos comigo o pai dele é hoje aposentado então aquilo lá também foi é, e depois pessoal monitorando ó, foram, foram acaba chegando para gente né não precisa monitorar mas eu é pessoal as pessoas que, que ficam indignadas com certas coisas começaram a ver tinha uma, uma menina ela trabalhava até num lugar bom tudo né não vou falar o nome da empresa aqui mas é, a, ela começou a ah, verme foi foi tarde e não sei o que Um de besteira é a, a empresa quando viu a própria empresa mandou ela embora certo isso. mandou ela embora Pô, como que pode, né? E a pessoa, assim, era trabalhador trabalhava na empresa, e começou a falar um monte de besteira. Pô, não dá, não dá para entender. Não é, dá. É, é não disso que eu estava me referindo, porque a gente vê um, uma, um, ataque, desnecessário, um ataque desnecessário ou uma, uma comparação. né? existe uma comparação. É, mas também fez isso, fez aquilo. Essa comparação é, ela é desnecessária. Ah, sim, né? sim, com certeza. É, Acaba, acaba atacando né? em, em, em razão de algum fato isolado que passou em rede nacional está nas redes sociais de um policial às vezes uma conduta inadequada uhum. mas também eles é. eles merecem isso. eles né é acaba isso. fazendo essa comparação é. quando, realmente quando, quando você fala em polícia militar na linha de frente eu acho que vocês vão poder me explicar melhor eu tenho a sensação que a polícia militar é mais apedrejada é do que a civil do que as outras é. Eh, instituições é isso de estar na linha de frente não, é porque aparece fator. mais, né? Tá. A polícia militar, eu acho que aparece mais, está mais ostensiva. Então, a poss... é. e o efetivo é muito maior. Então, a possibilidade de ter, às vezes, de repente, um desvio de conduta, uma coisa, às vezes, acaba, é, aparece. Acaba não, aparecendo. não digo nem desvio de, de conduta, eu digo apedrejado no seu dia a dia mesmo. O trabalho da militar, no meu entendimento, ele é mais cobrado pela população. Né, mais é, apontado Sim. do que o trabalho da Civil ou das outras forças, ou até mesmo da GCM, me parece que, que, que se cobra muito de vocês. Não, cobram, realmente, é, nós somos cobrados. É que assim, a Polícia Militar, é para tudo se liga o um 9-0, para tudo. Né? O pessoal liga o um 9-0. Então, a briga de marido e mulher, 9-0 aí chega lá a viatura da mulher não só queria que desse um susto no meu marido <laughs> ou é caso até de, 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 de efetuar uma de, realizar a detenção dele para condução para delegacia tudo e daí ela não eu não queria isso foi isso que eu pedi não foi isso eu só queria que viesse aqui dar um susto nele não, <laughs> não queria que levasse então a gente está por esse motivo trás? não não pode dependendo da situação é tá caso de flagrante né Maria da Penha se enquadrou tal tem que conduzir Agora, chamou, chegou lá, viu que, que é só um desentendimento, não tem nenhuma medida protetiva, né? Medida cautelar contra o marido. Não, não é caso de condução, a gente só registra em relatório, é não criminal, né? Então. não... não mas se for caso, a gente é preciso levar. E aí a gente. A polícia militar, é que eu falo, né? Eu brinco, né? Entre um tiroteio e outro se come uma pizza. E num turno de 12 horas, eu aí eu falo com vivência de São Paulo, da época que eu trabalhei. Num turno de 12 horas, uhum. você entra de manhã para trabalhar, você vai. Em São Paulo, na época, né? Que trabalhei lá nos anos 90, o pessoal ligava de comunidades, né? Carentes, ligava muito 9x0. em trabalho de parto, ligava 9-0. A ambulância não ia. Então a viatura ia lá. Então você ajudava ali no trabalho de parto. Às vezes até na socorrendo, né? Até o PS tá, nascia a criança ali na sua mão. Então, uma vida ali de manhã. Chegava à tarde, tá, tá tendo um, um roubo, um rouba banco, um roubo, Aí a viatura ia chegar, você mesmo, você que né, que viu uma vida nascendo ali. Você troca um tiro e é uma vida ali que, que se vai. Então, no turno de 12 horas, você trabalha com o início e com o fim da vida. É, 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 é louco isso aí, né? Isso aí é, uma, é algo assim, complexo tá demais. Dessa, dessa forma. Aí eu falo: como que fica, né? A, a cabeça? cabeça. Não é simples. Não é simples. Por isso que a Polícia Militar foi se estruturando ao longo do, dos anos. Hoje nós temos o, o núcleo de, aten de atenção psicossocial. Então, os policiais, se você começa a perceber alguma alteração, ou se você não percebe, o policial te procura, você apresenta ele lá no NAPS São psicólogos formados. E é, passa por um atendimento. E o acompanhamento. Hoje nós temos até online, né? Até psicólogos online, né? É, que você consegue fazer né, um tratamento adequado. Né? Porque não é fácil. Eu mesmo, quando eu passei a primeira vez, por devido à ocorrência, né? Se a gente tem uma ocorrência de grave, de gravidade, uma troca de tiro, isso aqui você, automaticamente você já pode, tem que passar tem por que lá. Passar. E aí fiquei bravo, né? Fui lá, é, né? pra quê? Não preciso disso, psicólogo, né? É é tá é fortão né só eu preciso uhum. disso É, faz os testes aqui ó tem que fazer o teste e tal É, tá bom mentir pra caramba no teste mentir ah você tem não <laughs> eu não não aí pá, resultado você tá você vai fazer o programa você tem que fazer o programa por ah, isso já por sabiam, isso né? sabe escola que sabe né vai querer enganar aí fiz o programa tal no final no meio pra frente eu vi pô valeu a pena quantas coisas eu não, não... Não me passaram ali, sabe? Que a gente. Pô, aquela chavinha, né? Assim, opa! acende a luz. Teve um dia que foi, assim, foi até marcante, eu fazendo o programa, né? É, e teve um dia que o meu pelotão, eu tava trabalhando lá em Lorena, já, na região Lorena, Guará, e tinha o presídio do Putin. Então, eu que, desde o início, eu que entrava, Rebelião, Revista de Presídio, antes era Polícia Militar, né? Então eu que entrava, tudo. Tu, a Rebelião, meu pelotão, era meu pelotão, a gente ia pra lá. Revista de presídio, que tinha que entrar, fazer contenção dentro de presídio. Olha, ah, era terrível. Eu que entrava, entrava. E aí é, eu fui pra esse programa, aí saí da rua, me afastei, tive que ir pra lá. Aí teve um dia que a psicóloga conversando, fazendo os trabalhos de terapia, papapá. papapá eu assim. Na cadeira, ir batendo o pé, ir batendo ansioso. a mão. Ansioso. É. É ansioso. Por quê? Porque o meu pelotão estava lá. Trabalhando e eu tava aqui conversando. E eu, e eu aqui. <laughs> Daí a psicóloga, né? Não é boba, nem nada, foi procurar saber. Daí no final do, do dia, né? Ela me chamou, ah, tá liberado, tal, até amanhã. Falou: ah, era tenente na época, né? Tenente, vem aqui. Pô, você tá, você tá assim o dia inteiro. Para. Seu pelotão tá lá. A vida, você, não, você acha que você, se você não tá lá, você não, vai, morrer, não vai morrer todo mundo, para, calma. Aí ela até me falou uma coisa que, não sei se ela foi para dar um choque, falou: ó, oh, você não vive, você não chega aos 40 anos, você continuar assim, você não, você não vai chegar aos 40 anos de idade. Eu tinha, acho que, 28, uma coisa assim. Mas ela não brincou não, não brincou, nesse não. pique que você... Aí, opa, ele Acendeu aquela, né? É. Fiquei, caramba... Nervoso, ansiedade, eu, cabeça... eu tenho que estar lá, meu pessoal está lá, eu tenho que estar tá lá. Eu que tá lá. Eu, nossa, eu fiquei, assim, aquele dia eu fiquei transtornado. Mas não tentava não, não mostrar, mas não tem jeito, né? É, mas sabe... o psicólogo, ele, pá, pegou e... É, Isso aí me marcou bastante também. Falei, pô, tem que... Né? Atividade nossa já é intensa e a gente... Eu sempre fui uma pessoa que entrei de cabeça mesmo na... É, hoje comecei o serviço sete horas da manhã, eu vou encerrar uma, duas horas é, entendeu? Mas ah, tem dia que tem jeito mesmo, tem dia que a gente né é, quando tem ocorrência de caixa eletrônica, rouba a banca é, a caixa eletrônica, né, geralmente é na madrugada, que quando é na nossa região, que o batalhão ele fica aqui em São José mas a área de atuação é todo o litoral norte, Vale do Paraíba e Serra da Antiqueiro, são 39 municípios então, nesses 39 municípios, qualquer ocorrência mais de gravidade, três, quatro horas da manhã, vão me ligar. E Uou. toca o telefone, o telefone está sempre do lado. É algo também que, que isso aí, nossa, mata a gente. Né? O telefone sempre é. ali. Você não desliga. Já já vamos falar do tempos de WhatsApp. Como que mudou a sua vida nas ocorrências? Diga lá, Luiz. É. Não, tenente, é, pode-se dizer, então, que o professor, professor falou de intensidade de ocorrência, certo? Uhum. Que o BAEP, a Força Tática, a Rota é são, é uma atividade policial uhum. mas muito mais intensa que outras funções dentro da própria polícia militar sim sim ela é mais intensa porque porque são unidades especializadas e a partir do momento que você tem uma especialização é, você vai ter é, você tem um treinamento diferenciado você utiliza equipamentos armamento diferenciado e vai atuar em ocorrências né é, de maior complexidade e as ocorrências de maior complexidade geralmente são ocorrências de maior tensão e aí você sempre que assim a gente treina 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 mas sabe que uma hora vai operar uhum. né? vai ter o, vai ter um enfrentamento então você tá aí e nunca sabe que hora que vai ter um enfrentamento né a gente pode estar tá saindo aqui acabando aqui eu saio tá tendo um, um roubo aqui alguma coisa e já bora, o, que, o bandido a hora que ele vê a viatura ele vai atirar ele vai atirar na viatura ele vai atirar no policial ele não quer é, ele quer fugir. Ele vai arrumar alguma coisa para fugir. Então, ele atira e daí você. Do nada, né? Do nada você pode. É, as coisas mudam. Então senhor, você está sempre tenso, né? Sempre nessa atenção. O senhor já pegou muitas ocorrências em é, momento de folga? Não, não muitas. Não muitas. Mas algumas, sim. Já, já me deparei com algumas ocorrências. Dependendo da ocorrência, você tem que. A melhor. Né, coisa é você ligar o 90, fica por perto, vai vai monitorando, vai passando as informações para que a viatura chegue e possa atuar. Né? Porque às vezes você está sozinho, né, como já aconteceu, e dois, três caras assim, praticando um roubo, aí eu não tenho. Se eu for agir ali, eu posso. Primeiro, a minha vida e de, dos outros, né, das vítimas ali também. Vai ter uma troca de tiro e eu contra três e. Eu falei, não, isso aí é arriscado, então a gente tem que. É, ligar o 90, pedir para uma viatura, passar as informações direitinho. Eu falo isso devido a alguns casos emblemáticos, até como o caso daquela da uma policial militar que estava na porta de uma escola. O senhor deve se lembrar, sim, sim. né? É, e aí eu brinco, Aqui. né? Oi, a Castro a Castra, a Sastre. Que depois virou deputada, oh, foi eleito oh, deputado. Não lembra não da lembro. Cabo Sastre? Acho que não. Foi na região de Campinas, né? Foi na região de Campinas, é isso mesmo. Ela tava com a arma na bolsa, foi pegar a filha, né, na escola. Sim. Ah, agora sim. Agora só... Aí tá no momento de folga dela, né? No de, folga. No de folga. E é então... muito difícil ali tomar uma decisão. Vai é difícil, fazer, não vou fazer. É difícil. É porque eu falo, nesse sentido, Chile, a... tem muita gente que a gente fala, né, são os. Jogadores julgadores de ar-condicionado, é, né? É muito é. fácil da sua casa, é do sofá, era você era olhar o policial mesmo. e apontar, é, né? É o que eu me referi no começo. Uma coisa que eu aprendi, é. eu falo assim, eu trabalhei muito é, junto com a própria polícia militar, tanto de Guarulhos, uhum. tanto de Santos ali. E assim, o que, o que foi muito bem passado no começo é assim, só quem viveu a ocorrência sabe. Sim, sim. É muito fácil, até para um policial olhar é e falar, eu faria Nós isso. Nós mesmos, né? Nós mesmos temos que nos policiar para não não ficar comentando né falar pô como que o cara fez isso ele devia ter feito aquilo mas não adianta é quem tá ali é que sabe o momento certo de agir ou não né já pegou experiência de Nessa? roubo tenente já já vários não eu digo na folga não de folga é, não é de de folga. folga não não existe um eu não sei se a palavra é treino se a palavra é ordem ou se a palavra é experiência que faz com que você não queira agir naquele momento sozinho por impulso, é, porque está com, de repente, um filho pequeno, tem que tomar uma atitude? Isso é treino que você faz com a sua cabeça? Isso é uma ordem que você recebe? Ou isso é só com o tempo que você adquire? Acho que os três. Hum. É um condicionamento, né? você tem que estar tá condicionado. Nós temos também algumas instruções voltadas para isso dentro da Polícia Militar voltadas para o comportamento do policial na hora de folga, em razão né, de estar de tá deparando com algumas ocorrências. Né? Então tem esse treinamento dentro da Polícia Militar, tem o condicionamento somado à, à experiência. Né? A experiência também conta muito. Né? Ficar tranquilo. Porque assim, é, se dependendo, se você. é Uma coisa é você estar tá passando. E ver um roubo dentro lá de uma farmácia, de uma padaria. A outra coisa é você estar lá dentro. E, ah. e os, os assaltantes entrarem e roubar. Porque eles vão tá, estar tá fazendo a. querendo saber quem é quem. Eles vêm, passam a mão ah, na sua cintura, tá. levantam a sua camisa. É assim. Eu nunca passei por isso, na hora de folga. Nunca passei. Mas eu achei que a última coisa que se fizesse era querer saber quem estava lá dentro. É ir não, direto não. Pro, pro roubo. Não. Eles muitas vezes dependeram, né? Se tiver, uhum. É que tiver muita gente, nem, nem vão entrar, né? Então, Eles calculam o risco também. O risco é calculado. É então, ele... se tiver poucas pessoas, eles vão entrar. Se ele viu, eles renderam, renderam. Eles já vai procurar saber se tá, se tá armado, se é policial. Ainda mais se tiver é, alguma fisionomia assim. De, de é lenda ou é realmente um risco você ser descoberto como polícia num momento desse? É risco. Risco total. Risco total. Então. É, existe mesmo essa coisa que a gente falou. o cara tem esse, é, o polícia, Vai. se esconde, né? Esconde o que tiver ali, se der, não tá com nada aqui. Então... É, se ele não for surpreendido, né? Geralmente o policial ele, ele anda armado. Então, se ele for surpreendido e ver que ele tá armado, ver que é policial, aí é, é muito difícil. Caramba! É, eles matam mesmo. E quando que o Baep é chamado, quando que uh, a. Não sei se uhum. eu, respeitosamente falando, o policial convencional o policial, é chamado isso, isso, é. É, é, isso aí. É, na verdade, assim, é. Vamos. vamos o, nós temos aqui na região seis batalhões territoriais. Legal. Aqui em São José, nós temos dois territoriais. Um, que vamos por uhum. é, ele da Dutra. De um lado da luta, do outro, né? O primeiro batalhão é que faz a área central, Zona Norte, Centro-Leste, e tem 46, o 46, né? Até a Oeste também. E o 46 lá, que faz a Zona Sul, né? Leste, né? Uhum. Zona Leste e tal. Então, assim, eles são. Eles fazem. Eles são responsáveis, esses batalhões, por fazer o um policiamento naquela região territorial. Certo. Tá. E. Aí tem outro batalhão do lado do litoral norte, lá do Vale Histórico, de Jacareí. E quando que o BAEP entra? O BAEP entra com um apoio suplementar. Uhum. Então, é, nós estamos com um problema de homicídio em Caraguá, por exemplo, né? Estamos com um problema de homicídio lá. Então, o batalhão já esgotou todos os seus meios, todos os seus recursos. Aí ele, ó, precisa do apoio do BAEP aqui. Aí é a hora que o BAEP entra para dar o apoio suplementar para eles, né? A maioria o apoio das... suplementar, o senhor fala, é o último recurso. É o último recurso. É o último recurso. Exatamente. Eles não estão não dando mais não conta, dando conta daquilo aí. ali e tal, vem o BaEP para auxiliar. A, é. a, a, a área, né? Que a gente chama. Resumindo, são situações drásticas, situações né? Você drástica. não chega numa ocorrência simples, chega não, em concorrência já de só, que, é. que o bicho já pegou, o negócio já tá complicado, né? Não, é, por exemplo, nós estamos. É, a gente tem <laughs> ido bastante para Caraguá, em razão dos homicídios. Então, a Tamoios tem um histórico, né? Não, graças a Deus, não é muito frequente, mas você uhum. tem o um histórico de alguns roubos de carro forte. Então, o pessoal volta né? de lá, volta de madrugada para São José. Então, é, a gente tem já é aquela tensão, né? Uhum. Você pode se deparar ali com roubo em andamento de um carro forte. E os caras não vêm para brincar. Né? Só que nós estamos preparados também. Temos... É que eu falo do trinômio, né? Homem, equipamento e treinamento. Se não fechar isso aí, a gente não atua. E toda unidade de, de ações especiais, no caso do BAEP, uhum. a gente te, vive de três momentos, né? Treinar, dar treinamento e operar. E dentro desse trinômio, homem, equipamento e treinamento, você tem que fechar. Se eu tenho um homem e tenho treinamento, mas não tenho equipamento, não adianta. Certo. Isso eu aprendi muito quando eu me especializei no passado. Eu me, espe me especializei em, na área de explosivos. Uhum. Então, eu lidei muito com ocorrências envolvendo explosivo. E, e, e a lei de explosivista é o seguinte: com explosivo só se erra uma vez. Essa é a lei de explosivista. <laughs> dá dá para entender no o porquê, tempo. né? É. Então, eu, é uma área que eu gostava muito. Na, lá na região de, de Lorena, né? tem bastante fábrica. Eu fiz bastante curso, fiz no GATS também e então é mas falando de tensão agora me veio algo na cabeça eu eu ó, ó, ó que nível chega né ó, o negócio em 2001 eu fiz um curso tava na rota uhum. fazendo um curso de força tática o curso começou no dia 10 de setembro de 2001 segunda-feira no dia 11 de setembro de 2001 o que que aconteceu 11 de setembro, infelizmente. Já se chama 11 de setembro, de setembro. Eu não precisa nem falar o quê, né? 11 de setembro. 2001, Virou eu estava na rota. Não, mas deu uma Torre tensão rigenes. lá, no, todo mundo, não, nós estamos na rota, que pode ter um ataque aqui também, que não sei o quê. todo mundo Aí começou isso. aquele negócio, né? Todo mundo, né? Fala, todo pô, mundo. Onde, agora, onde será que eles vão atacar agora? É. Mas a gente tinha gente que atacar a rota lá. né, Mas, enfim, é, é aquele negócio de tensão, né? De policial, né? Que você está sempre atento. Então é. é, foi também o. Foi, foi Hiláriz aí. Não, três segundos pro tenente tomar uma água também, que a gente tá falando mais que ah, o não da Márcia. Fica à vontade. Isso, o senhor tava falando de Lorena. O senhor tava falando de Lorena. Lorena. Lá, é, é. lá, lá é, mas... é violento. Continua ainda ou será que. Eu, eu não, que eu ainda, que... ainda tem o um índice de homicídio lá, ainda está um pouquinho alto. Mas é eu peguei uma fase lá que. É, é, chegou a ter 32, 33, 33, algo assim homicídios no ano, né? Tinha muito problema lá. Eu lembro, me lembro na época, né? Era secap da parte baixa, cap da parte de alta. Só um, um tirava no outro e não sei o que. Teve uma coisa que eu peguei de cinco armas, prendi cinco pessoas, cada um com uma arma. Então é, mas assim é. Quando a gente fala é, ah, um lugar é violento ou não é, a gente uhum. leva em consideração o índice de homicídio, a letalidade. Né, de letalidade é, e, a, e a gente qual que é o cálculo que, que nós fazemos né? por 100 mil habitantes uhum. então você pega lá uhum. o número de, de homicídios por 100 mil habitantes ele acaba dando um número alto né? mas aí é só só falamos só estamos falando de, de homicídio tá. né? a Lorena é violenta é porque o número de homicídio está alto mas tem o um problema do crime contra o patrimônio que daí é preocupante também né? por exemplo um roubo de veículo um roubo de veículo é preocupantíssimo a pessoa rouba, geralmente o roubo de veículo ele tem um potencial muito grande para virar, um, virar um latrocínio. E latrocínio é terrível, porque o latrocínio, é, quem vai morrer ali é um cidadão de bem. Cidadão que está voltando do trabalho com o seu carro, aí no semáforo o cara vem, ou está entrando para sua casa, o cara vem, põe, põe a arma, aponta a arma, e você, numa reação, toma um susto ali, ele acha que o bandido, né, vai, você vai pegar uma arma, alguma coisa, se assusta com a sua reação, te dá um tiro e aí vira um latrocínio. Aí isso é preocupante também, que a gente tem uma preocupação muito grande. E, são os crimes contra o patrimônio. E, né? e é engraçado a gente falar, né? Lorena, Lorena também é Vale do Paraíba, certo? É. Sim, sim, Estamos sim. todos no Vale do Paraíba. Shakarei, Lorena, Tabatega, blá, blá. É, são 39 como é que a gente princípios. então, como é que a gente pode ter uma região tão violenta e ter uma cidade com o seu índice de, cada vez mais que é São José, né? Sim. Parece que São José não faz parte é, do, do, do vale, vale do Paraíba, né? positivamente, agora de, Sim, falando, é. né? Que é um. Para é. a gente é uma alegria ser é, um é, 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 ponto de Até é. cumprimentando o que você falou, Chilhão, a gente tem a impressão, gente, que aqui no Vale é, não se tem tantos roubos, tantos latrocínios, quanto se tem na capital. Não. não. Você não vê tanto a pessoa falar, olha, foi roubado não. de moto aqui, etc. É, e tal. Então, o que, o que se mede, né? Quando a gente fala em cidade violenta, é, se mede o número de homicídios. Por 100 mil habitantes, né? Hum. Essa é o cálculo. Que... Esse é o é. base. É A letalidade violenta é a base. Mas assim, a gente tem trabalhado. Então, quando a Lorena tá despontando ou qualquer outra cidade, o Baep vai lá. O vai atua em todo o a... Vale do Paraíba em a... é, 39 municípios. 39 municípios. É, vale do Paraíba, Litoral Norte e Serra da Mantiqueira. Então, quando o policial de Baep inicia lá uh, o dia dele, ele não tem uma noção, não prática de para onde ele vai atuar não. naquele dia. É o pelotão chega para trabalhar. Aí é passado para ele, né? Para o comandante pelotão, a área de patrulhamento dele. Tá. Então ele chega e fala: pô, hoje eu vou para Lorena. Ah, por quê? Ah, por isso, por isso, por isso. E aí, nesses lugares, nós determinamos o que nós chamamos chamamos de AISP, área de interesse segurança pública. Então, eu vou para Lorena, porque lá está tendo homicídio, ou porque está tendo roubo, ou porque está tendo isso, ou está tendo aquilo. Então ele vai com todas essas informações e faz o patrulhamento, né? E também dirigido pela nossa inteligência, né? é pautado nosso trabalho praticamente é pautado pela inteligência policial então é todo feito todo o levantamento né são é um levantamento de informações não é investigação né uhum. a inteligência levanta todas as informações ó lá tá com um problema assim lá é tal lugar tal horário aí o policial vai com toda essa informação aí ele colabora né com a área lá né com o policiamento local colabora para que reduza aquele indicador criminal e nós estamos indo muito bem o São José né Poxa, graças a Deus tudo bem está joia. mas assim é, alguns ou, outros municípios que têm despontado na questão de letalidade nós temos reduzido, estamos reduzindo bastante e pelo tudo indica que a gente vai fechar o ano com um número bem menor que do ano passado é, no, no Vale né a gente falando aí no, no vale, do vale, vale do Paraíba do São José é uma das cidades mais Seguras do, do, do país, acho que a segunda, se não me engano, né? Segunda. Segunda é do Praia. país e a primeira do, do estado de São Paulo, né? É. Então, é, tá, mas é... Mas é um exemplo, né? E a e... gente, vamos ver se, a gente, se o vale todo, a gente consegue chegar nesse patamar tá. de excelência, né? Que chegou a São José dos Campos. E, e tenente, é, é real essa história? que eu já ouvi o pessoal falar, Xerico, quando o bandido identifica que é o Baep, que é a força tática, ou que é a rota, o comportamento dele é diferente? É. É, nós tivemos te, é, quando tem quando tem algum atentado contra um policial a gente desencadeia a chamada operação escudo teve agora recente a, ulti, a última que teve foi em Batuba operação escudo então o Baep desceu para lá né mandei um pelotão para lá e saiu aí no, nas redes sociais um vídeo o pessoal chegando é só aquela entrada de Batuba e cinco seis viaturas, viaturas de Baep só, oh, o bicho vai pegar é não sei o que pessoal é quem fez o vídeo né falando então é diferente né Cruzeiro agora também que nós tivemos recentemente mesma coisa saiu um vídeo é Baep tá na área Baep tá na área aí, existe tal. então realmente existe. esse respeito aí. existe existe isso é. é bom pra polícia né é bom sim com certeza e... é, na verdade deveria ter haver um respeito para todo, todos qualquer policial todo né policial. todos Outros policiais, né? Todos, o so, senhor consegue eles. me dizer é, qual o índice, crime ou qual o delito que vem diminuindo mais? A gente fala em Vale do Paraíba, que tinha hum. muito disso, diminuiu. Um em especial que tem diminuído bastante? Ah, hoje é o homicídio. O homicídio. É. É, o que é, o, é o que nós estamos trabalhando forte, né? Que é o um indicador que, que é crime contra a vida, né? Então a gente tem que estar tá sempre em prioridade. Aí depois vem roubo, que são os crimes... Contra o patrimônio, né? Latrocínio. É, tem, também. é o que vem, roubo do carro, por exemplo, que pode que, levar um latrocínio. Que é, que tem um potencial para é, virar o, um latrocínio. Oxi, ele que já aconteceu de caso que eu peguei em delegacia, uhum. foi essa tática, é baep e o uhum. ladrão foi lá, tipo, fui inter... fazer um interrogatório dele. ladrão foi fazer um boletim. Aí eu falei assim, ladrão, mas você tava <risos> armado. <risos> e aí quando você viu os polícias, você não quis enfrentar. Ah, era o Baep, né? Ele falou: não dá, não. É, eu achei, eu achei engraçado, porque ele falou, ele ainda falou num tom irônico, no sentido uhum. assim, sem chance. Ô, não, não... Não oh, chefe, sem chance. Pra... Era o pessoal do Baep, era o pessoal da Força Tática. Eu falei, então é sem chance. Ele falou: é, senão não estaria para contar a história, não. Eu falei, que bom que você tem uma consciência, né, bicho? Não, não... Uhum. bastasse essa cabeça sua de, de girico, uhum. de estar aqui. Uhum. Mas é, eu achei interessante isso aí, porque é o respeito que tem. Ó, óbvio, como o Terente me mencionou. O certo é ter respeito com todos os policiais. Mas existe sim, né? Por trás um. Sabem que ali é uma, é, uma polícia in, especializada, infelizmente, né? Infelizmente, <laughs> o BAEP, o Tático, é a polícia que a gente não pode brincar. Parece que com o resto. É, essa sensação que eu tenho uhum. vinda do lado de lá, né? Dos males, é Essa polícia a gente pode brincar, aquela a gente não pode. né, Então eu sinto que tem esse esse poder, né, esse uhum. peso. E, e é claro que todo mundo trabalha para que as coisas aconteçam. É. Yeah. Mas me parece sim, sim. que essa, essa imposição de respeito, não quer dizer que o outro não impõe respeito, é. mas é que talvez a, a, a forma, né? Uhum. A, os ao longo da vida, as histórias também, sim, sim. você sabe que, que o batalhão é feito de, é. de uma boa história, né? É. pode-se é. dizer que o BAEP, que é a Força Tática, é um é um bop que o pessoal vê no filme? Sim, tipo de coisa. sim, sim BAEP sim. É. Baep, sim. É. Qual a, é, a diferença do BAEP para a Força Tática? A Força Tática, ela, é, ela tem um nível de resposta territorial. Tá. Então ela, a força tática do primeiro batalhão, ela só atua aqui em São José na região central, zona norte, né, oeste, uhum. né, centro-leste. Lá, a força tática de lá do 46, só atua lá naquela região. Então, um nível de resposta territorial, tá? Bem restrito à a, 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 a área do batalhão. Uhum. O, BA, o baep é um nível de resposta regional. Então nós, ó, nós tivemos até no Guarujá recentemente, né? Nós estivemos até no Guaranjá. A Força Tática ela, ela trabalha é, com três policiais, hora com quatro, hora com três, mas via de regra com três, o BAEP somente com quatro. Então, nós temos um armamento diferenciado, equipamento diferenciado. Né? Por quê? Porque nós, se em determinada região a, a viatura pequena lá precisou do apoio, a Força Tática chegou, não deu conta, é o BAEP é que vai. Essa é a... Diferença aí. E eu costumo dizer assim: que nós não somos diferentes pela cor da viatura, né? pelo braçal, pela. Nós somos diferentes pela nossa postura, nossa... nosso comportamento, né? o conhecimento. É isso que, que nos faz diferenciados. É, eu até não, não, não sei, né, já, eu, a percepção que eu tive em delegacias, assim, é que quando eu via um policial, mesmo até num horário de folga, etc e tal, que era de uma especializada, o comportamento dele é muito diferente. Diferente. Muito diferente. diferente. É, é, porque se cobra muito questão de doutrina, né? Se cobra muito. Então, tá parado lá, tá apresentando uma ocorrência, então postura para apresentar, você não vê um policial de é bairro encostado. Não senta, não senta. Não eu senta. Não senta. Não senta. né, que a gente Porque assim, pô, ver. Chama atenção isso aí, é, né? Quantas vezes eu cheguei e falei pro policial, pô, pô, senta, senta aí, toma uma então. pizza com a gente, toma um café, sei que tem então. uma cozinha lá. Não tenho fome. Não, obrigado. Era simples, a resposta era assim, não, muito obrigado. Eu falei, pô, vai lá, cara, você tá em casa, não quer nada. Eu falei, você foi falar isso? Porque eu senti um pouco de. Mas o cara é mal humorado, mas não é isso. É um padrão. Não, o cara que eu vou encontrar na rua e fala. Mas não, é. não, obrigado. Não quero falar. Nossa, que azedume, né? É. Tem um, é, um então amigo era... meu que falou tá outro aí, dia: falou, Pô, seu pessoal lá, tá não, louco? É Eles passam aquelas pornas aqui, quase tampando o olho. Cara, cara de mal, cara fechada. Cumprimentei, nem me cumprimentou. <risos> <risos> ah, mas é, é o é, é que a gente fala. É, né? é, assim, a é a seriedade. Gente... Seriedade é demais, até, né? seriedade uhum. demais é focado dentro da viatura não, não se conversa não fica atendendo celular não se é trinca, ele, o celular é o que mais é, não joga papel para fora não ó, parou desembarca todo mundo ninguém fica dentro da viatura pa, parou para abastecer no posto de, de gasolina cada um se posiciona é, então é, é uma é uma doutrina diferente é admirável é. Gente, eu não tô falando pro seu saco eu sempre fui fã uhum. eu, eu vendo... brinco quando eu pensei na entrar eu já tava velho Apesar de eu, eu brinco, né? Eu já tô com quase sim, 40 sim, anos, é. Eu tô sim, já. É, grafilhão. É, quando eu vi, já tinha mais de 30. Eu já tomei uma dura do, do. Mas é... Eu não vou lembrar nem se era especializada. Não, era especializada, senão eu não teria me metido a besta. Eu já disse pro senhor que eu gosto muito, né? Da polícia. É, vai revelar e um crime vem aí Veio uma viatura aí, de quando... uma especializada que não era comum se ver em São José. Por isso que eu não vou lembrar agora se é Baep, se é tático, uhum. se era rota. Também não sei. Sim. E aí eu tava no, ali na vinda de São José. Sentada, eu falei, nossa, e comecei a filmar. <laughs> Ele botou a mãozinha pra falar: tá filmando por quê? Não, eu já peguei. Eu não vou explicar, vou dizer o que. Se eu falar para ele porque eu gosto de, de viatura, porque eu acho legal, ele vai falar, ah, tá maluca, né? Tá, tá tirando a gente. Aí depois eu ainda comentei com o pessoal que eu conheço, que eu pensei, como é que você me vai filmar viatura? Eu falei, gente, mas eu era, era tão inocente essa filmagem, que eu agora não, não pratico não mais. Dá. Eu, eu fazia tientas na delegacia, sempre se pedia para tirar foto na viatura. Ah, mas uma O pessoal vamos tirar foto não, todo mundo junto. Mas presta atenção, isso aí. mas aí você tá com todo mundo ali no mesmo ambiente, você tira uma foto é uma coisa sim. agora ele está passando e do nada a pessoa taca o telefone e começa a é. filmar e o que ele vai achar que é isso posso, é. posso fazer uma postagem errada né posso mas falar é. uma, uma besteira mas é legal porque a quantidade de pessoas que, que vão lá visitar levam filhos escolas mas eu acho que isso, Bairro, isso melhorou não melhorou adoram. antes não era tão não, assim, tão aberta é. Assim, né? é eu procuro eu procuro Trazer o pessoal. A gente teve um ano que a gente fez um Natal solidário com crianças do, da Fundas ah, Então, cada legal. policial adotou uma criança, deu um presente. Que então, Acho que é importante então, essa É bom, né? tem que trazer. Porque quando eles vão até lá, o batalhão, e conversam com a gente, eles vezes pô, são seres humanos normais, Sim. né? Pessoas normais. É que durante o serviço durante o patrulhamento tem uma seriedade que ali tem que estar tá quieto atento porque a gente está olhando cada um tem um campo de visão cada um tem uma função tá da está pensando está corrigada... pensando você está ouvindo a rede de rádio que não para Sim. Está ali falando, você está aqui ouvindo, ó, atenta as viaturas, roubo o andamento, tal tá lugar, tal tá lugar, pessoa característica assim, se você está ouvindo, está olhando, é carro que passa. Então, o que está no banco de trás está falando da, de placas de, de veículos que são furtados, roubados, atenta os veículos tal, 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 daí passa um veículo, você tem que olhar a placa, ver se. Tudo se rápido, né? É tudo muito rápido. Tudo muito rápido, tudo muito rápido. É, tem que fazer, você tem que chegar a um local de ocorrência o mais rápido possível, ainda mais frequência de gravidade que envolva risco de uhum. vida, né? Então você tem que chegar rápido, é, enfim, é tudo isso que, que faz com que a. a tem essa seriedade, né? vamos, vamos falar com certeza. Usar né? essa, essa palavra não né? vamos cara falar cara de rá. mal, né? Vamos eu falar, sou, cara de mal. A próxima vez eu vou gritar: ô, oh, sou só fã, posso tirar uma foto? Para falar nisso, eu vi um vídeo essa semana, gente até achei <laughs> engraçado. Acho que tava tendo para a visitação dos do, que do Baep, tava os policiais parados. Uh -huh. O indivíduo me vai tirar foto com o Baep e o Baep tava com o cachorro lá. Você ah, viu esse caso? É, Aí parece, o cara, não, o cara foi tirar foto, foi tirar foto do cachorro, só que o cara tava com maconha no bolso. Ah, eu vi, Você viu? maravilhoso. Eu falei, bem feito, cara. Tenho, que tenho, que delícia, O é? cachorro sentiu, não, o cachorro sentiu. É, <risos> nossos <risos> cães é, é, o Canil também é do Baep, né? O Canil é do Baep, É do Baep, sim. A gente tem, tem é legal pro A gente, o Canil, é, é o Canil é a cavalaria, ele Maravilha. fica em Taubaté Maravilha. por uma questão de de estrutura, né? Uhum. Então tem os cães lá, né? E também a cavalaria, são 10 cavalos, mais os cães. Teve um tempo que eles estavam treinando aqui, né? Sim, sim. Eles Ali onde fica, cá onde fica é. o, o, o Águia. Isso. Eu lembro que bem no comecinho. A gente, será que foi o um treinamento com o Águia? Eu acho que sim, porque bem embarque, no comecinho. É, eu acho que que é que capitão foi. capitão Nascimento que é foi do começo do, do Águia, bem no comecinho. Sim. E aí foi lá fazer uma matéria com ele. E aí estavam é. os cachorros estavam sendo ah, treinados lá. Que coisa é, mais. A gente fez também, uh, acho que o ano passado, um treinamento até pro o cão. É, Acostumar com o barulho da aeronave, então a gente fazia, fez um sobrevoo com o cão embarcado, daí pousava e já desembarcava, até para ele ir acostumando Sim. com aquele barulho da aeronave. O, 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 o cachorro fica ligado ao policial, Denend? Fica, fica. Cada, cada policial tem o seu não cão. Não é assim, eu chego hoje e pego o cachorro que não, o não, cão. não. Cada policial tem o seu cão e ele vai treinando aquele cão. Hã? Fica anos Fica com cachorro, ele. né? Fica. O, o, os índices de apreensão feitos pelo BAEP, em caso de drogas, o, o que o Canil apreende também está incluso, hum, no, tá no, no, tá tá incluso nos números de vocês? Tá, está incluso. Sai lá no Zoom. Então, X apreensões tem a ver do Canil do também. Canil também. Tá. É, do Canil também. E eles localizam muita droga. É, é aqui, quando algumas vezes que a gente fez a operação, é. aqui em Santa Cruz, no, no, no Banhado... É, lá também no Campo dos Alemães. É, nossa, os caras. No, no, uma última que teve aqui no Baiado. Nossa, o cão localizou o tonel de droga enterrada ali, no meio do mato, no meio do nada. Ele e localizou. rápido, pelo rápido, jeito, rápido, né? É. E, e tem, nós temos esses cães, né? Que são os farejadores, são treinados, né? Tem a sala de faro, tudo que são treinados. E tem um também, que é o Bloodhound, que é para localização de pessoas. Esse também é muito. Nós quando estamos... o senhor fala localização de pessoas, o senhor está falando do corpo da pessoa. Pessoas, não, pessoas vivas. Pessoas vivas. Desaparecidas. Desaparecidas. Porque quando ah. é corpo, é... aí é o bombeiro que tem o um cão, é... eles são treinados porque tem assim, cada fase da, de, do, né, da, da... do corpo, né? um dia, dois tá, dias, três dias, ela vai ter a putrefação. Cada fase né, vai ter. Então o cão é treinado para um dia, vai ter aquele odor dois, três, cada, cada dia que passa, né, vai estar num estado de putrefação diferente. Então são os cães que é desabamento, né, que demora para achar ou pessoa perdida. Ah, ainda tem nosso não. É né? isso, tem tudo isso. Aí. Mas quando você fala é pra pra achar, achar foi... desaparecido. É, mas quando você fala achar desaparecido. Então quanto qualquer tempo de desaparecimento já isso conta na hora de, de do cachorro? Não conta. Se for muito tempo já não serve mais. Não, a gente, a gente sempre vai é, a gente sempre trabalha com, com a hipótese de, de localizar. Tá. A gente sempre então, vai para localizar. Não pode ser assumido a sei lá. Não, uma... nós vamos nós vamos buscar, nós vamos Três procurar. Três dias, quatro Enquanto dias. Enquanto não achar a pessoa ou o corpo. Tá, mas né? isso é o, o desaparecido no caso. Vamos vamos falar em corpo, vamos falar em desaparecido. Okay, mata, é quem mata. É, Aqui na região nós tivemos aí, eu acho que o último, se eu não me engano, foi no pico no, lá no Pico dos Marins em Piquete. Se eu não me engano foi lá. O Mas último que aquele menino que sumiu lá. lá. Aí a gente. Qual menino? Que tinha sumido depois desculpa que ele cometeu suicídio. Não não. Ah, ah no. Ah sim. Do menino era, da é. Acho que vocês também estavam também, né. Tá foi, todo mundo, todo verdade, foi, foi todo mundo na verdade. Foi envolvido foram toda força acho que. Estava é, é. todo mundo sim, né. Sim. E foi assim foi. Bem, acho que foi bem marcante para todo marcante mundo, também, né? né? Foi um caso é, bem marcante. E, e falando de ocorrência marcante, entende? Esses 30 anos, é possível escolher uma ocorrência de dizer, cara, essa aqui foi, excedeu todas as expectativas. Essa foi eleita número um das ocorrências, no sentido de gravidade, de tensão, tensão esse tipo de coisa, assim, entende? O senhor tem, certeza, o senhor, deixa eu já viu muita coisa. Entendeu? Talvez eu não consiga nem mensurar. Você tá, tá. Você tá falando. É, tá de passando um filme, filme aqui. Velho. Olha uma. Eu uma escolhe eu vou você. agora? Você. é Qual que eu vou e escolher? Talvez que tenha é, movimentado muitos policiais, uma coisa assim. claro né? É. Ah, tem tem bastante. Acho que aquelas que tem todo mundo deve ser. Então, adulto, eu, né? eu ouço falar, tem eu, eu sempre perguntei isso né? na própria assim, direita. eu ficava conversando com os policiais lá. E eu perguntava. E aí geralmente as respostas vinham assim, ah, quando envolve criança, é. quando envolve idoso. Ah, é estupro, viu? Ah, estupro, estupro também. Estupro, estupro é terrível. Estupro Porque é o principal é ser humano, você vai lidar, vai pegar o estuprador é. ali, vai conduzir, a vontade que é. é. Pelo menos eu lá no interrocatótico. Mas, ela... mas teve uma em Lorena, assim, ela até que não mobilizou muita gente tudo, mas foi, foi uhum. gratificante. Uhum. Foi uma, uma família, é, quando eu comandava a Força Tática lá, é, ela foi roubada por duas vezes tinha sido roubado já depois na segunda vez entraram na casa e bateram neles levaram o carro usar o carro para pegar todos os pertences tal isso aí foi à noite no dia à noite talvez oito nove horas da noite uhum. e aí nós fomos acionado acionei o meu pelo meu pelotão tava trabalhando falei, vamos atrás disso aqui vamos iniciar as diligências tal talvez isso vem aquilo e aí eu fui patrulhando, patrulhando e vai daqui, vai dali, e fala pô, pra onde pode ter ido, né? Não tinha noção nenhuma. E aí era ali no Parque Mondesir, em Lorena, daí falei, pô, vamos, até que deu uma luz assim, falei, ah, vamos patrulhar pro lado lá da que vai para Piquete e tal, tem umas estradas para lá. Aí tem uma fábrica lá no caminho. Eu fala, para aí, vamos perguntamos pro segurança ali. isso, já era meia-noite, uma hora quase da manhã. Aí perguntamos pro segurança ele falou, passou um carro assim. Não, passou, sentindo para lá. E era uma estradinha rural que ia sair lá em Guaratinguetá. Pô, tá, vamos indo, né? A gente foi indo, via marca de pneu, via isso, via aquilo. falou ó, passou por aqui. Daí tinha bifurcação. E agora, para lá ou pra cá? No mato escuro, madrugada dentro. E vamos embora, embora. Aí ele tá lá em Guaratinguetá. Até a gente tá patrulhando uma estrada rural lá. um rapaz andando, olhei, ele olhou, ele ficou meio assim. Demonstrou certo nervosismo, uma atitude. Né? Estranha, suspeita, abordamos Abordamos, ah, não, não, só de Lorena Lorena O que você tá fazendo aqui, né? Então, fizemos ali uma entrevista com ele e Não, mas, pô, mas é essa hora aqui, não sei o que Mora em tal lugar, tal então... Pô, cara, característica, a vítima tinha falado um cara ah, parecido é. O cara sozinho, né? Ah, meu, favor, ah, pá, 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 De cara entrevista, o cara falou, não, eu tô envolvido mesmo Caramba, isso já era eu Acho que quase 5 horas da manhã Clariano a gente tinha entrado de serviço era 14 horas Nossa. Nossa. no dia anterior, era 5 horas da manhã. Tá, pegamos ele, ó. Mas aí, tal tá o, ah, o carro tá em tal lugar. vai anda aqui meio rural, até da hora, pá, hum. chama o carro e quem mais, hein? não sei o que. Daí fomos parar numa, numa fazenda, chama a arma, voltamos para Lorena, chama mais um, mas fechamos tudo. Isso aí já era quase 2 horas da tarde, Já, não, 24, já horas 24 horas trabalhando, 24 horas. Aí fomos para o Assis, Guará. Né, foi feito flagrante lá. E aí a família chegou, aí foi gratificante. Falou, nossa, muito obrigado, que não sei o quê. Aí no, a imprensa cobriu, né, fez a cobertura, a imprensa local lá. Aí eles até apelidaram, né, a nós, né, a minha equipe, de Anjos da Noite. Né? Ah, que Porque mentira. isso aí foi gratificante, essa arma antes da noite. Então os policiais fizeram isso, pô, isso aí foi gratificante. Foi muito Você gostoso. Uma agulha no que, palheiro ali, é, né, agulha realmente. no palheiro. Acho que devolveu um bem para a família. É. É. é, e eles sofreram também, Sim. né? Quando o senhor Foi... começou a descrever, eu ia perguntar: tem certeza que a Lorena aqui na minha casa aconteceu alguma coisa aqui em São José, né? né? Tá o pessoal dizendo. apanhou, levou é. o carro, ainda usou o carro para levar tudo. Então, eu não é, tive é, essa eu, sorte. É, é, é pior né? quando, quando sua casa é furtada, né? Menos mal, né? Pô, vamos por você chega na sua casa, tá toma um sustinho. Né, essa tá? pô, você alguém, entrou sachê, aqui, né? Alguém, passou pô, assim. saco, né? Entrar aqui, mexeram aqui, Mexeram Até na minha casa, é. levaram. Agora, quando entra para roubar você dentro praticar a roupa daí é complicado você é teve caso também né é. Tá, é, é é. a minha madrinha é mora ali no parque califórnia e guardando o um veículo meu padrinho abriu para então, para guardar o veículo esse é, é padrão né é, aí é os caras aguentaram ele botaram ele para dentro ele de idade minha tia de idade botaram os dois no chão botaram a minha prima no chão passaram a mão nela é, então. só que qual que foi o azar era uma casa de dois andar dois andares ali e tinha um tio meu que é aposentado policial Tava desarmado, tava sem nada, tava na cozinha. Ele ganhou o Mala entrando. Ele ganhou e foi, foi pra casinha do cachorro. Hum. Foi pra casinha do cachorro, dali acionou o 9-0. E no andar de cima tinham dois primos que também vai, escutaram vai, o roubo. E ligaram, ligaram pro 9-0. O, o cupom recebeu três ligações. E aí, acho que mandou a Força Tática, uhum. a Força Tática chegou, tava lá os três no chão, aquela situação toda, é constrangedor, você imagina, meu padrinho, 36 anos de GM, Pô, o aposentado, você colocado é, no chão, é, o cara é passa a mão na filha dele, é, é humilhante, é, é humilhante. E, e, e ali quando eu falo, a polícia chega ali, é uma situação heróica e uma situação de alívio muito grande, porque a hora que eles viram que era, que era a especializada, que era a, a, a Força Tática, não me recordo, na hora... Perdi, eu... perdi, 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 já joga Eu já tive essa dúvida. É. Tive essa foi, dúvida. Não Com... fizeram graça, não. Confesso para o senhor que eu tive essa dúvida. Eu era a única que não estava em casa, só meus pais e minha irmã. Minha irmã ficou refém, minha mãe também. E a, a, os vizinhos todos viram, porque foi, teve uma luta corporal entre meu pai e o bandido no, na, na garagem. Todo mundo viu, não tem como. E ninguém chamou ninguém, mas eu fiquei pensando na minha inocência depois. E se chamasse? Como que ia ser essa entrada? E se estivessem perto do meu pai, perto da minha mãe, será que é mais fácil de morrer? Ainda tive esse medo de chamar a polícia e pensar. É. Será que a fatalidade é mais certa é, quando está é. acontecendo? Né? Porque o cara pode tomar um é, susto. o que pode acontecer. Eu sei, é que estão é treinados, óbvio. Geralmente, na maioria dos casos, se rende? Não, nem sempre. Nem sempre. Às vezes, o eles, eles, que, que eles fazem? Eles pegam e fazem a vítima de refém para para resguardar a vida deles, né? Uhum. Para poder fugir. Mas eu não sei o que é pior. Aí, aí é complicado. Aí entra entra aí a negociação, né? Aí vira um o tomador problema, de UK, é que negocia no nesse Isso. caso. É. E depend, dependendo da gravidade, até o GAT, tem equipe de negociadores do gato que são profissionais. Uhum. A gente aciona só no GAT, né? Dependendo da gravidade, porque daí é uma negociação vai embora, não, né? Cara, eu fiquei pensando muito nisso, é. no quanto seria traumático. E sei lá, eu sei que aquilo tudo deixou mas É, mas, mas assim, na verdade, via tudo... de regra, via de regra, né? É, eles fogem. Se vê a viatura que chegou lá, eles tentam fugir. A viatura cercou a casa, é agora cercou, não tem pra onde fugir, eles ou se rende ou vão fazer a pessoa de refém para tentar, né? Como garantia para ele fugir sim, sim. ou da vida dele. Sim, pra dar certo. Então, é, é, é complicado. É, né? é comum vocês pegarem a, a necessidade de negociação? Não, não é tão comum, não. Pelo menos nesse tempo todo que eu estou aqui no, no BaEP, a gente não teve nenhuma ocorrência aí que é, necessitou de negociação. Vítima. Não, de refém não, de é refém. Uhum. Não, não, não tivemos. Temos pessoal especializado ali, né? Para tratar desse assunto, né? Uhum. De negociador, tal negociação. Ocorrência é gerenciamento de crise com a atirar. negociação com o refém, então temos aqui ali alguns núcleos, né, especializados nessa área, na área de explosivo, na área de, de, de atirador designado, etc. O at o tem... Designado seria o de o atirador sniper. É, o Sniper, como se fosse o, sniper, o, sniper é, tá. o pessoal chama tá, sniper. Tá, de Sniper. Sim. Atirador designado. Eu não designado. Não sabia que é. tinha essa... Aí daí que entra a diferença, né, de, de, de da força tática e de outros programas de policiamento. Porque nós temos por exemplo algumas nós temos é, um equipamento que chama OVN que é o óculos de visão noturna equipa equipamento caríssimo 80 mil reais que você consegue né, fazer um disparo numa, numa área né, à noite no escuro temos é, é, luneta equipamento de, de eletrônico de mira mira eletrônica então temos alguns equipamentos que são diferenciados que no, só nós operamos Uhum. nós operamos para essas situações e hoje a maior complexo. quantidade de ocorrências no vale em termos práticos é patrimônio também o crime de patrimônio ele sempre tá né é, é um é, o furto né o furto é muito alto né o número de furto, o furto gente... é um crime de oportunidade né é, é, é crime mesmo de oportunidade, né? é mesmo é. é. eu já ouvi isso várias a gente recebia é. vários especialistas para dar dicas sempre da polícia como como é, se portar como é. não vacilar dentro do carro para de Isso. repente ser roubado ou em casa no feriado vai viajar etc aquela coisa toda porque é. muito lá no passado, né? No nosso passado, era só deixar a luz de fora acesa, né? Isso, como é, é? Pois é. Antigamente é, não era. É. A mãe vai viajar ah, não, Deixa, deixa a, luz a, a luz acesa. Deixa a luz acesa. É, aí fica cinco dias acesa. Cinco né? dias acesa. Mas o bandido ficou inteligente, aí ele viu. Que é, não vale. Falar... Até aperta a campainha, ninguém sabe. Até ninguém. A luz acesa já era. Não, não, não. Essa questão, então, é. Ela chama mesmo a atenção? Chama, chama, chama. Bastante. É, as pessoas ainda acabam, né, se descuidando. É, é, não é tão simples você falar para uma pessoa, né? Pro que não é da área e, ó, tem que ficar atento. Olha para lá, Pô, você tá distraído, tá se divertindo. A gente é não muito, tem a é muito você difícil, ser. né? Não tem não é tem. natural, Chile Eu... Mas já aconteceu, até aconteceu um caso. A gente até que foi assim: gerou os policiais sentiram se muito culpados ali em Santos Isabel até na época. Ah, uma menina devia ter aproximadamente 16 anos, o tinha 18. O menino o pai foi viajar, deixou o carro em casa. Aí ele ligou para a menina e falou: Olha, o carro está em casa, vou pegar o carro, vou buscar aí e a gente sai para namorar. Só que moleque novo, você acha que vai para motel, drive? Não vai, vai para onde? Vai para o meio do mato. Vai, vai meio do mato. Parou dizer. no meio do mato, a viatura percebeu o veículo parado e foi lentamente. Só que quando eles perceberam a viatura chegando perto, o que eles fizeram? Acho que a menina apavorou, apavorou o menino e decidiram empreender a fuga da, da viatura. Olha só que absurdo. Cara, a viatura, então, <laughs> né, foi atrás. Mas eu, os policiais contaram para mim, eu tava na delegacia nesse dia. É. Que eles foram na mãe, eles não foram, não precisou é. acelerar. É. Aí o cara saiu daquele jeito, só que dirigindo mato, lá é terra. É muita área rural em Santa Bel. Capão, Não, Mas de não de deu, de não de deu três minutos, o menino perdeu o controle Poxa, do veículo. Deus, veio se chocar contra a árvore. Aí quem oh. que você acha que morreu? O motorista ou a menina? 16 anos, frente. Aí os policiais até Olha ficaram só. assim, de repente saiu o um menino, perceberam que era um garoto, que prestaram que tudo socorro, mas até o, o policial falou assim no dia da ocorrência: falou assim: cara, eu tenho uma filha na mesma idade dela. Então, pra mim, foi muito. Sim. Eu me senti um pouco culpado, mas assim, o carro disparou. O que, que eu ia fazer? O que, que eu ia fazer? Eu Deixar não o carro tem... sair. então Você não é... sabe, né? É. A gente não, não sabe. sabe. Vocês não, não eu... tem. Não adivinhar não, o que não tá Eu Não tem acontecendo como adivinhar. eu, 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 eu ver vi a viatura e foge. Você pensa o pior, né? Mas é. Já tá sequestrando Já me... está sequestrando, é, exatamente. Eu já deparei com várias situações, assim. Quando eles conseguem ver a viatura, né? Porque às vezes você chega, tá tudo embaçada, tá uma festa ali dentro, o que é que ó, nossa, o, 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 gente, eu, eu sempre, roupa, né? eu sempre imaginei. Não, põe a roupa, ver... sai daqui que é, então, que é perigoso. Sempre imaginei. Tem gente que acha ruim ainda, né? Eu né? sempre imaginei Não, vergonha de. Tem gente que acha ruim, Denite. Fica bravo com a polícia. Sente com como passar por isso. É. Não tem como passar bater. por isso. Não tem nada. Tem gente é que fica bravo com a polícia. Então, gente, não, fica bravo, é verdade. Mas que fica bravo com a é polícia ainda. Poderia é. dar graças a Deus. É. Porque ainda é bem é. né? que é a polícia. Que são bandido bater com polícia, cano, revolta, o cano revólver ali, o bandido. É. Ó. é, e o risco, né? Da, da, da exposição <laughs> da mulher também. Isso, exatamente. Mas ela não estava pensando muito em casa. Não, não, não. Sim. Ah, sim, sim. Mas é mil vezes pequeno que você já. A polícia ali, ainda que você estiver ah, abordado. E... Não, é isso que eu tô Do falando. Que... Ah, ah, tá, me viu aqui sem roupa, isso aquilo. Pô, bem, quer, põe a roupa, sai daqui que é perigoso, né? Você acaba orientando, mas mesmo assim acontece. O pessoal não, não gosta, <laughs> Ainda é comum. Pô, cortou o barato e desse Mas ainda pô, pô. é comum? Não, não, não. Hoje em hoje hoje dia já... mais não, não né? Não. Hoje em dia mais acho que a coisa ficou mais tranquila. não É, o pessoal já tá tomando mais cuidado, né? É, é preciso. Primeiro, é, é, é. Deixa, eu, deixa eu contar pro pro tenente o que o pessoal tá falando aqui no, no nosso chat. Bom, é eu tô bom. abrindo aqui. Pera aí, que tinha isso caído é agora. Ah, voltou. Vamos ver. Ah. O Feedback, oh, teve, é, vou, é. vou ler o primeiro aqui. Pode então, ler, Posso? por favor, oh, que eu Reinaldo Marciano. Boa noite, tenente coronel Cavaleiro. E até Reinaldo, que foi do clube de Jacareí, o Rancho. Um grande abraço. Um oh, grande abraço. Mandou um abraço aqui. Oh, Aqui grande, ó, grande tem um amiga. garoto que, que falou que queria ser policial. Como é que é o nome dele? Luiz Laraújo. Meu sonho era ser da Polícia, Municipal, oh, pela Polícia Militar do Estado de São Paulo. E, infelizmente, sofri um acidente que me deixou com problemas no tornozelo. Infelizmente, não vou conseguir realizar o meu sonho. A Carla tá dizendo que é uma honra saber um pouco sobre a história do tenente-coronel. O Silvio é do Rio de Janeiro. Ô oh, Silvio, que legal, hein? Souza, boa noite. Ah, se você... esse que eu falei, não. Boa noite, tenente coronel. Minha dúvida é: qual o caminho para alterar o regimento interno da PM para melhorar a vida do praça? Passei para soldado, porém não quis a posse por causa do que ocorre. Sigo no estudo. CFO. CFO. É... É CFO. O CFO é para oficiais, ele está cursando, isso, é isso? Está cursando o CFO? Isso, ele segue estudando para oficial. Ah, para passar ou é, está cursando. Não, ele passou para soldado, Sim. não quis a posse por causa do que ocorre, que o senhor vai contar a gente uhum. que é o que, que ocorre, e ele segue no estudo para oficial. Ah, ótimo, que bom. É, na verdade, assim, a polícia militar, a nossa a base é a hierarquia e a disciplina. Né? e nós temos um regulamento disciplinar que, que, que vai reger ali toda toda a conduta do policial né? então é às vezes um ou outro acha pô é muito pesado ou se sente perseguido né mas o fato é que a gente não pode deixar que essas duas colunas sejam abaladas né e todo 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 candidato é, ele precisa saber né ou, se não sabe, quando ele entra, ele vai tomar conhecimento do que é a Polícia Militar, que tem seus regulamentos, suas normas, né? seus regimentos. Né? Isso é importante para o bom funcionamento da instituição. Isso é importantíssimo. Para que tenha controle né? de, de conduta, de efetivo. Isso aí é. E, e, eu, eu não sei o caso dele especificamente, mas existe sim, nós temos os nossos regimentos, regulamentos e normas, e eles são cumpridos. Tá. É, o Daniel fala que São José não tem violência por ser a sede do QG Composto. Amém, é, cara. Coloca um é, monte é, de polícia na rua, isso é bom, né? É, Mas é. a gente tem alunos que eu falo que. É, é, já É uma divisão, né? Porque a gente tinha feito um curso que era só para civil. Só que o, esse curso começaram a usar para ir para militar, ah, para guarda. Legal, então teve ótimo, uma, uma boa. De... O próprio Felipe, que é nosso professor, ele passou no CFO, passou para soldado, ficou um ano como soldado. Uhum. Passou para investigador, não quis ir e foi para o curso de oficiais e se encontrou Ótimo. se encontrou assim falou cara é... é nós temos é pessoas que que estavam na Polícia Civil vieram para Polícia Militar da Polícia Militar que foram para a Polícia Civil acho que é uma questão de, de se encontrar é. né Eu entro bom, lá para ser policial de repente ele se depara com uma estrutura hierarquizada com um disciplina uma disciplina né? rígida, rígida. Né? É, e ele fala, pô, não é isso que eu quero, não, não, não quero. De repente ele fala, oh, tudo bem. né? Mas é que bom, né? O eu, eu, que tinha falado antes, eu não me lembro é. o nome dele, mas está tá estudando, né? Para tá estudando, tá estudando. E tá. desejo boa sorte para ele, que, que ele consiga ingressar e e fazer essa carreira brilhante que é da polícia militar a tá seja falando... como praça ou como oficial a lá. Mariane está dizendo que é vizinha de vocês elas moram ela mora no terceiro bairro o terceiro bairro é maravilhoso deve ser muito legal você morar ah que bom segurança lado. né eu pensei não, que ela ia não, falar ah é muito barulho lá não, eles ficam fica gritando eu treinando não, ah, não deixa dormir Nossa, eu mas ia que gostar. bom que ela eu ia achar incrível. É. Mas eu e eu ela faça Mariane Mariane a Mariane faça uma visita para nós lá Mariane tá convidada vizinha vai lá seu batalhão tomar o um café conosco. Eu, eu, o Ken, gente, vocês conhece o Ken? Calma, outro. ele tava indo treinar jiu-jitsu com o pessoal do do bairro, Então, informar. toda terça e quinta nós é, nós treinamos jiu-jitsu lá nós no tatame. Nós, nós. É também. Olha aí, que legal. Cara, casca grossa lá, o japonês, porque ele já ah, falou para é. mim que andou andado skate é, skate já, skate, já de delta, fal... foi de Azadelta delta é, foi é, de asa-delta só surfa só ele surfa gente. você consegue imaginar esta figura final de semana surfando ah. você imagina jamais é, descontrair um pouquinho e faz o jiu-jitsu faço toda terça e quinta às 9 horas show, da, show da manhã tá né confuso. lá a gente faz lá show, show. É, eu só começando faz um ano que eu tô fazendo tá bom mas é tô só eu só eu levo ele tá começando mesmo? Opa. Ou ele já tem faixa, branca. Da faixa branca. branca o faixa preta é, eu vou o faixa porque... branca vai o faixa preta vai ser sempre um faixa mas branca é, que foi sim. até o final mas eu, eu gosto é esporte que eu gosto mas faz um ano só que eu que eu estou praticando mas eu vou porque para levar o pessoal ó né? é oh, vamos lá vamos treinar é e a gente tem recebido bastante mestre né, professor de, de academias então tá sempre aberto eles fazem o contato ou oh, vamos lá vamos treinar conosco lá e é uma honra estar tá recebendo e o pessoal vai mesmo tanto que sabe que o pessoal dispara, vai né? no Ronaldo Cândido sabe quem Sei, o, o foi lá, é né? então, boa. É só isso. É pessoal tem ido lá, tem ido praticar com, com a gente lá. É muito legal, muito gostoso. Eu, que eu assim, O meu comando lá, ele é pautado. É, na verdade, esse é uma linha da instituição. A instituição se preocupa muito com o homem, com o ser humano. Então, é e, e, e nas três dimensões, a gente uhum. procura trabalhar com as três dimensões físico, mental e espiritual. Então, para o meu batalhão, para o Baep. Pô, nós temos uma academia lá que não deixa Sim, a então. desejar, academia espetacular. Então a parte física está lá disponível para o treinamento, nós temos um, a área para poder fazer uma corrida, enfim. é parte espiritual, nós temos aí é, nossos policiais, são chamamos PMs de Cristo, nós temos a UFP, a Universal para as Forças Policiais, o pessoal Sim. da Igreja Universal, que está sempre indo lá, levando uma palavra, conversando com o nosso pessoal. E a parte mental. Né? Nós temos o, o núcleo de, de assistência psicossocial Nossa. e nós temos um trabalho também. Está parado agora, mas toda segunda-feira a gente faz uma terapia. Cada pelotão vai numa segunda-feira fazer uma terapia, uma terapia coletiva com cavalos, né? É. É, a, é, é aqui em São José mesmo? Eu ia perguntar se é São José, porque o, é aqui. os cavalos... É com ali um cavalo na SP50. Né? Ah, vocês fazem aquele... Ah, é... Acho que é os cavalos da Constelação Familiar, constelação não é? Constelação Familiar. Ah, sim, Tal, conheço. Me Fugir, Constelação. Sistêmica, né? E Familiar também pode ser com sistêmica. cavalos. Isso, Que Que a Eliane... Até um abraço pra Eliane, não sei se ela está acompanhando, mas... Ela, ela disponibilizou toda segunda-feira de manhã. Então, cada, cada segunda-feira vai um pelotão lá trabalhar. E a partir do trabalho que ela faz ali coletivo, um ou outro acaba se despertando, Sim. né? Ah, tá com uma coisinha. Então, vai ele, vai a família, vai a esposa. Cavalo, aí começa a fazer um, um o trabalho individual. Ele detecta pelo seu É o um neuroespelho, né? Ele, ele, ele é tem um neuroespelho. É real ele, essa história é, aí? é real. É. ele detecta através do seu, do seu do jeito que você tá ali é. de, ele tem ele e ele faz uh, o sinal né é bate a pata bate a a assim, bater na pata dizendo o que é que você precisa teve teve precisa um lá que é, foi aconteceu até comigo aí o cavalo a gente tá todo sentado uma fila para lá outra fila para cá né tal deu os cavalos soltos ali aí veio um cavalo vem na minha direção veio olhou para mim baixou a cabeça e ficou bem triste sabe tava até saiu lágrima do cavalo Aí depois ela explicou: Isso aí significa o pai e tal. Você tem algum problema com seu pai e tal? Aí vai trabalhando, entendeu? As relações, né? Familiar, é, né? É. E profissional, familiar. Bacana isso. Ninguém então, ninguém tem noção de que, que tem legal. isso lá aqui, dentro. Né? SP50, é Instituto Quiro. É, Instituto é é, é de Excelência. Então ela, a Eliane lá, disponibilizou para nós. Vocês que buscaram ou elas que. É na, é, na verdade, foi é, nós que buscamos, né? Então, e aí já começou é, já conhecia uhum. aí ela, ela disponibilizou toda segunda-feira para nós, nós ela faz isso na maior boa vontade tudo que legal e, e dentro daquilo legal. que o senhor falou né da figura é figura que não sofre a figura que sempre é amarrada né, a figura sempre dura do policial porque tem isso também né não vou acho que com está com os cavalos né para esse tipo de terapia é, é muito ah, mais fácil, quebra, não quebra. é quebra não você, não, mas muito você aceitar quebra, quebra muito quebra, uma, quebra aquelas aquela, aquela, caramba, aquela marra, né? Quebra. amarra né amarra todo mundo posso quebra, sofrer quebra, é, é. que é o cavalo que está te dizendo sim, sim. não é, um é impressionante, tá... cada cada atitude do cavalo né ele deita olha isso aí representa a sua mãe ele fez isso, isso por isso, isso. isso ele tem um neuroespelho né que é. ele faz uma leitura assim da, é, da isso, nossa... aí eu te levo Constelação. É ah, ah, então eu ouvi Bom, muito te falar disso. Procura familiar. a Eliane lá do Instituto. Essa Quiro. é sistêmica, né? Mas sistêmica, você pode fazer sistêmica. a familiar, você tem, é, tem, tem é o que você quer. Né? a constelação com pessoas, quer. né? É. Com bonecos, tem várias. E não é religião. Não, mesmo. Não tá ligada é, a nenhuma religião. É... E, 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 um, e uma coisa que eu quero perguntar para o senhor: é importante o pessoal de baep ter uma arte marcial? Sim, extremamente importante. Eu além da a gente faz o Gil, né? Uhum. Também os pelotões fazem lá os treinamentos de defesa pessoal deles. É, o Gil, a gente faz terça e quinta, já é mais para gente treinar lá, né? É, mas aí teve também recentemente o pessoal da Naja lá. É o então, um abraço aí para o mestre Marcelo Luciano, que tiveram lá. Que a, aí foi a meu convite, convidei. Então eles foram lá. Foi naquela época até que estava tendo passando bastante vídeos de policiais sendo agredidos, tomando arma do policial, né? principalmente ali em São Paulo, no centro, um, um cara ia abordado aí rolava com o policial, acabava então falou pô a gente tem que vamos ver se a gente treina um pouco mais a questão da defesa pessoal, né, para que tem situações que vai ter que ser na defesa pessoal, não vai ser na arma, né? O cara tá desarmado, vem para cima, então você tem que ter Vem para cima do policial, agredir, você tem que ter conhecimento. Então, ali eu, eu pego bastante no pé do, do pessoal, falo, a gente tem que treinar bastante. Né? A maioria faz alguma, algum tipo de arte marcial. né? E a gente faz lá no batalhão também, que daí esse é livre. O, o Paulinho, que é o Alexandrino, que foi do Baep, Sim, foi um professor de kickboxing. O que a gente apanhava dele lá. O Alexandrino falou, vocês querem. juntos agora, recentemente. É. Ele está no. no... E tá no Águia, no né? No Águia. A A gente... Alexandrino, não sei se ele tá vendo, mas na hora que tiver com ele, se não tiver assistindo... Gente, boa demais. Eu Fala pra depois, ele que eu, que eu chego no 100kg dele, eu finalizo ele direto. <laughs> ah. Ela chamou para 100kg. Eu finalizo ele direto. <risos> Veja <risos> a <não> <risos> rola <risos> com ele vai ele pra... <laughs> Veja a notícia <laughs> que eu vou dar para a <laughs> senhora agora. Olha <laughs> a notícia. Mariane, a vizinha do bairro. Oh, ela Mata falou que ama morar ali porque ela vai treinar para o TAF todo dia lá. Ela passou para soldado. Agora passei para guarda daqui de São José. Me habilitei para CFO, mas não estou no número de vagas. Seguimos pro próximo. Olha aí. Que bom. É, que legal, ela é. treina lá já, tá vendo? Você já tá na lá... guarda, Mariane? Você já você é seja dessa turma nova aqui? Ô, Tina, quem treinou a Romul? Foi o Baep? Não, quem. A, o Baep, não foi o Baep que fa, a, é, fez o, com as de, viaturas, de, né? É, das novas viaturas. Ele, ele é. que fez com as novas das viaturas. Novas, é, é. Eles adquiriram a, Isso. As viaturas são semelhantes à que a gente usa, é. né? Hoje a gente É o Blazer? A gente usa o Blazer? Eu Blazer. 4x4. Bom, eu tava vendo, coisas. acho que quando telhada falando que quando compraram as Toyotas, depois comprar acho que era Blazer, trocou para Toyota, depois voltou para Blazer, é né? Blazer, agora é. É, mas... é, eu sou do tempo da. Eu não cheguei a pegar a Veraneio. Oh. Peguei o finalzinho da Veraneio, depois era a 20, né, aquela grandona, e cabia um, um ban, aquele bancão reto na frente assim. Aí depois vieram as Blazes em 98. Era Desde, blazer o come... pequeno. Desde o começo tinha o guarda-corpo Lá de trás ou o guarda-corpo é uma coisa nova? Não, tinha, já tinha Já, já Na, na veraneia já é, tinha já o guarda-corpo? Não tem essa memória O João é morre de vontade de andar atrás O guarda-corpo é, João. Só se esforçar tá convidado. Um ele tá tentando. Ele e tá, tá Acabando delirios, aqui, tu... pode dar uma volta tá aí. Vamos, é Vou bom, lá para mas... né? eu bom. levo mas Vai daqui lá. lá não vou levar. Vai daqui lá. tenente mas ele teve, teve uma situação recentemente aí, um, dele... um grande delegado, amigo meu aqui. O delegado de Acari, inclusive, ligou para mim e falou: olha, três horas da madrugada. O delegado foi tirar o social dele, a vida social dele, tem uma vida particular, e ligou para mim três horas da madrugada e falou: a situação é a seguinte. Eu tô com o João aqui na, na, numa é. balada, ele tá jogado, as traças, Nossa com a calça riada, né? Com, com sangue na região próxima ao reto ali. O que, que eu faço com ele? Deixa. Falei, deixa aí, meu. Pede chama a perícia é, e lefe, fez o delegado sair da festa, levar ele, embora. ele embora. Fez, estragou a festa do delegado. É, João. Depois então, você vamos... conta essa história De mais detalhada é. direito pra nós aí. O tenente, o Ra Romeu Alfa perguntou se as viaturas são preparadas e quem cuida delas? É, nós, temos, ó, é, nós temos um setor lá que chama é, de subfrota, né? então é, hoje é, é feito a manutenção da viatura é feita por, por é, licitação por empresas terceirizadas né? por, e essa a subfrota é que cuida dessas viaturas, mas o cuidado diário é feito pelo motorista da viatura, então cada viatura tem seu motorista e ele obrigatoriamente ele assume a viatura ele faz a manutenção de primeiro escalão, que é olhar água, óleo, né? É, faz essa manutenção de primeiro escalão, faz toda a limpeza da viatura, lavagem, limpeza interna, deixa a viatura e equipa a viatura, né? Deixar ela pronta com, com os equipamentos e armamento que ela vai sair para a rua, né? E, e elas são, assim, elas não são preparadas especialmente, né? Ah, aquela viatura preparada para atividade policial. Ela, ela passa por uma adaptação, né? De, de alguns equipamentos ali internos, sirene, geroflex, é, o porta-arma longa, a parte ah, da. o, da da o da parte, tem o porta-arma o, o, o compartimento de preso, é, ela passa por essas adaptações. você chama bonito guarda-preso, né? com compartimento de preso Partimento. vou aprender a falar, correto de falar bonitinho a gente falava chiqueirinho né é, mas <laughs> então faz, faz tempo já faz né? tempo quase tempo, eu, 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 é, eu quase eu, tô, quase eu tô, soltei tô, tô, aqui tô, mas tô, a, a gente falava no plantão era engraçado é. quando chegava encostar a viatura da PM a primeira coisa que a gente olhava não era a frente da viatura era, era lá atrás era lá atrás é. já ver quantos cabia lá custa é. em cinco eu, eu vou falar para você abrir na minha conta ali falei ah isso aqui dá dois os meninos bastante cabe hoje aí dá 15 fácil Coração de... Eles me falaram é, isso. Coração é de mãe. Bem. Falei, não, dá um dois aqui, um apertadinho ali. Não. Falei, pô, mas tem um negócio aqui ainda que atrapalha, que é onde fica o desfilibrador. Desf eu tenho que falar de bragaça, senão eu não consigo. <laughs> desfilibrador. Desfilibrador. Agora falei certo. Quando você erra uma palavra, você tem que ir até o final. Não pode desistir. E aí, falei, mas isso aqui atrapalha. Não, atrapalha nada. Cabe aí, ó. Fica tranquilo que cabe... Vai eterna esse pedaço. <laughs> gente, não temos mais tempo. Passamos até da, da hora aqui. O, o, nós vamos para casa, mas o tenente. Eu tenho simulado tem, essa madrugada. Bom, a gente, nós realizamos alguns simulados, né, voltado para a caixa. Eu eletrônica. até tinha anotado isso para te perguntar. É. Qual é a função de um simulado? Bom, é, primeiro para a gente estar tá sempre atualizado no treinamento, em questão de treinamento. E para que também a gente, a gente nunca faz numa cidade só. Então a gente chega, faz um reconhecimento, né? vê quais são as agências bancárias que tem, as possíveis vias de fuga, né? E aí a gente faz um treinamento para se manter sempre atualizado. Ô, mas quem está sendo treinado, ele conhece o cenário? Não, então, ele não conhece. Ele não a conhece. Gente ele vai chegar e vai se deparar com a situação. Aí ele vai é ter que agir conforme a doutrina. E, e daí a gente vai ver se ele está aplicando a doutrina certinho. Aí ele, ele, ele é, ele é avaliado, então. Ele é avaliado. Ele é avaliado. Nós tivemos aqui em São José, né? Foi qual é o nome daquela avenida, gente? Ah, foi na Nelson Dávila, né? Nelson Dávila, na Avenida na da Nelson, Nelson Dávila, foi à a... noite, sempre à noite, né? É próximo. Isso, sempre à sempre noite. à noite, né? É, é. a hora que acontece o caixa eletrônico, não tem movimento, não tem fica movimento. mais fácil. Ah, também a hora é, que acontece. É a hora que acontece o caixa eletrônico, tá. né? E estava em esse tal tá do novo cangaço. Ah, Aí você viu, o né? novo cangaço, né? É. É. Em São Francisco é, Xavier. Teve, teve São Francisco. Um real. É, não levar. É, eles acabam fazendo uma explosão, não é uma explosão controlada. Muitas vezes a explosão que eles fazem utilizam muito explosivo, estoura tudo, parede, e o caixa mesmo acaba não estourando e acaba não levando nada. Ou não tem nada no Não, caixa, não tinha ou... no banco, Não tinha, foram, nesse caso não tinha. E tem Eu os explodir, casos que não tinha. Né, então, tem os casos que não tinha e tem os casos que, que acaba nem estourando. Uhum. Então o caixa, né, propriamente dito. Mas o, o, o Tenente, não é muito investimento para se fazer um negócio mal feito para os caras? Sim, sim, mas aí é aquele negócio. Ou vale né? a pena? Não estou perdendo nada. É, sempre tem. Eu tô, eu tô fazendo um curso agora. Recentemente, estou acabando né? chama é, é, mercados ilícitos e o crime organizado nas Américas. Né? curso na USP. Você não para de estudar, né? Não, não pode, tá, né? Não, a gente tá. tem que estar tá sempre se, sempre se <laughs> tá. E aí é interessantíssimo o curso. E, e ele fala né, justamente sobre isso aí. A questão do crime organizado. Eles têm um cálculo de risco. Tem um cálculo de risco. Pô, se a gente roubar ali, vai valer a pena? O que, que a gente vai levar? Né? Se a gente for preso, será que compensa? Vale a pena? Quanto tempo a gente vai puxar? Então tem esse cálculo. Parece que não. Mas eles ele se organizam nesse sentido, até de fazer uma avaliação do risco. Oxi, eu, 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 eu fiz estágio... Eu justamente isso, Nossa. eu falei, pô, vou acabar preso, vai levar um real. Não, Oxi, Qual é o sentido, né? Tem Tenho... então, vale, vale sim a pena, na... é, dentro do pensamento deles. Dentro do deles, pensamento é. deles, né? Vou, vou arriscar isso, mas é. eu vou ganhar aquilo. É, mas aí é aquele negócio, pô, eu não consegui levar, mas e se eu deparar com a polícia? Será que se eu for preso? Posso morrer? Né? Posso eu, morrer. eu falo assim: eu fiquei surpreso, eu fiz estágio na Rubabank Banco São Paulo, o um Dake na época. É e eles, a gente pegou no grampo e eles, eles combinando entre eles, quem quer o melhor motorista? Ah, fala com o Fulano, Fulano é Tipo, eles selecionando como se fosse uma equipe. Ah, quem que é o melhor explosivista? Quem que é o melhor motorista? Eles montam um, um, um time assim, sim, sabe? Você vê eles dialogando. Ah, fala com fulano. Quem que não vai, não vai peidar quando a polícia chegar? Até isso aí eles se preocupam. Caramba. É, porque um tem, tem, tem bandido que... Ali, né? um falei, tem uma ali, né? Eu falei, caramba, função. cara. A gente não tem, tem, o não tem que noção Tem um cara que vai fazer usar os explosivos, né? É. Tem um cara que vai fazer a segurança. Tem um cara que vai só... É, pilotar o carro, dirigir... Porque você imagina tipo, que os assim. caras se reúnem, mas não é assim não, eles se organizam, os caras são... É. Eu imaginava que eram todos coleguinhas já, de, de trabalho, sabe? esses cinco trabalham juntos. Mas dessa forma que você tá dizendo, não, então há um, uma escalação uma aí, escala... né? É. Uma é. escalação, Sim. É, e essa coisa de... É, aluguel de, de do... armas, é. é, esse lance do, do risco também, agora eu vou é. começar a pensar é, diferente. Augusto é algo também, é, também, eu comecei um outro curso que eu tinha feito, que já falaram disso, né, que foi... É, é... Segurança multidisciplinar nas fronteiras né? também é interessante. Que daí tem Sobre fronteira, deve ser fronteira, legal. interessantíssimo. Porque daí tem policiais, né? Procuradores de outros, de outros países, né? Paraguai, Argentina, Uruguai. Você fez um curso, é isso? Eu fiz um, agora tô, tô terminando. Não, esse outro. das fronteiras é, fiz esse. Eu já hum, encerrei é aqui, não, longe foi na USP. Ah, é USP. ah na USP. USP, na USP, mas tinha gente. Das fronteiras falando, tinha, tinha. só ou aprendendo também. Não, é, dando aula, mas tem também. Eu é, tenho aberto, a que... é aberto É aberto para policiais ah. também. De, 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 eu tenho a sensação do, que eles vão outros... se comunicar. Da América. Então, esse é um. Nesse curso de, de segurança multidimensional nas fronteiras. Porque eu sou viciada um... no seriado, por isso. É, que não, mas mesmo. tem tem o um problema da, realmente, o um problema da comunicação. Oh. Então tem a Polícia Militar, a Polícia oh. Civil, Polícia Federal, tem a. É, enfim, tem diversos órgãos, então ali é, é, tem essa dificuldade de estar tá integrando e compartilhando informações, né? Mas tem o gabinete, um né? Si, tem o né? um é. gabinete de, de fronteiras. Ah. É, eles já estão, já estão bem estruturados, né? O Brasil na, nessa questão de fronteiras. E compartilham. Hoje já tem compartilhado bastante é, informação, aqui. que é o, é o comando tripartite ali, né? Brasil, Argentina, Paraguai, né? Sim. Então, é, é interessante, é tudo é conhecimento, né? É, é, conhecimento, tudo, é. por isso que eu perguntei... E isso o senhor... me, me chamou bastante atenção, é, essa questão pai. da avaliação do risco. E independente da a questão da, da fronteira, é um curso de fronteira, o senhor está por aqui, não eu imagino se tem muita utilidade no que o senhor faz. Sim. Conhecimento sempre é bom, ok. Mas o senhor vai fazer porque tem que fazer esse curso ou porque escolhe fazer esse tema? É, na, eu escolhi, não era obrigatório, tema. eu escolhi. É, até eu tive que fazer uma carta de intenções, né? Aí eu falei, o que, que eu vou escrever aqui, né? Eles vão falar lá, pô, você quer fazer esse curso por quê? Por quê? Você dá para o Instituto de São Paulo, pô, eu trabalho em São José. Eu estou interessado aí. Né? Em... Não, mas aí é na carta de intenções eu escrevi, né? Que o, o Batalhão de Ações Especial, eu comando, comandava aqui já, é. né? O BAEP, que é um Batalhão de Ações especiais de Polícia, que costuma, trabalha com crime, né? É, de alta complexidade e, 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 e às vezes... É, muitas, muitas armas, muitas drogas, elas passam pela fronteira e acabam vindo para cá. Né? É que eu falo, a droga às vezes vem lá do Paraguai, vem de outro, de outro país, é, Bolívia, etc., e vai parar numa cidade. Ela passa pela fronteira e vai parar aqui, vai parar em, em alguma cidade. Daí quem que vai trabalhar com isso? São as polícias, né? Polícia Civil, né? principalmente o ADIS, o. Adizio, o Denarc, a polícia militar, nós que vamos, ela vem, ela vem de fora, vai parar numa cidade, a cidade está nos bairros e a gente é que trabalha com isso aí. Então eu usei eu usei todos esses argumentos. Aí me aceitaram no curso. Bom, tá tranquilo, ele pode fazer. É, pode isso. fazer, vai. Pode a gente terminar? As Opa! Infelizmente, vamos ter que terminar, né? A gente gostou Passou muito. Rápido, muito. Né? Foi, foi rápido. rápido assim, foi, bom. foi bom? Foi legal? É, o papo foi, foi legal. Foi diferente foi. dessas entrevistas que o senhor dá para ir mais sério. Nossa, bem, bem diferente, ah, bem que descontraído. Bom, que né? bom. É ele... que a ideia nossa mesmo não, não é polemizar, não. nem expor, é nem colocar não. numa situação. Ah, excelente, que, que ó, a ideia é legal, é bom que eu vi aí, né? Bastante gente que está se preparando para o então é legal, porque como eu falei no início, né? Eu, eu prestei achando que eu ia ser militar. Uhum. É, hoje não, hoje tem muito mais informação, né? Sim. Então eu estou prestando para ser um policial militar, seja para soldado, seja para oficial. Duas carreiras, as carreiras, carreira excelente, bonita. Então hoje ele já sabe, né? É. A gente tem essa oportunidade de estar tá transmitindo: a carreira é assim, uhum. nossa atividade é, é, faz isso, faz aquilo, fala, pô, legal. Daí já, você já presta um concurso é, e... com mais. É, mais conhecimento. Né? E acima de tudo, a gente quer trazer o lado humano também. Pois é, por trás porque... da varda, E valorizar né? porque... o policial aqui é... que trabalha aqui sim, também sim. no vale, né? É, aqui... ele, a gente trabalha para a defesa da sociedade, né? Nós somos o escudo da sociedade. Então a sociedade de bem, né, ele precisa reconhecer, valorizar o policial, porque ele está trabalhando ali para defesa. É que eu falo: o policial militar, policial civil, às vezes ele defende patrimônio que ele, de pessoas que ele nem Não imagina tanto. ter. É, ele defende pessoas, ele vai para onde pessoas fogem, vai para uma área de risco, onde as pessoas ninguém quer ficar ali, mas ele tem que ir para lá, né? Então acaba se tornando um escudo da sociedade. É, em alguns países, especialmente nos Estados Unidos, alguns veteranos lá, os militares, os são totalmente são reverenciados, reconhecidos, reverenciados, reverenciados. É, os que, é foram, uma os, que os que tiveram qualquer problema, né? Que, que perderam membros na guerra, tem um centro para eles. É. Né? Porque Isso é legal, é bonito, prova é. Prova-se que eles voltam, eles já já é, é sabido que eles voltam bem alterados, né? com, mexe muito no psicológico, é. tem essas, esse atendimento. É. Então, é o a que gente precisa... e Aqui dentro também a gente tem uma preocupação muito grande com o nosso veterano, a pessoa que está indo, começando a aposentar, ter todo um programa de preparação para aposentadoria. É muito tempo aqui dentro, né? então embora, daí ele aposenta, acabou, né? não tem mais nada. É. Então, a gente tem um trabalho agora, dia 11 de novembro, vai ter lá em Taubaté. É o dia do veterano, então os veteranos vão estar tá lá, tem um café, é né? Legal. A gente vai estar, tá, vai passar uma manhã com eles lá. Né? Então isso é legal. Então tem um dia que é especial para eles, que é o dia do veterano, é, que é, reconhecimento é 11 de hoje? novembro, mês que é, vem. Isso aí foi é, doa, doa a vida. Né? Nós não podemos, né? a vida, é, nós não podemos deixar de esquecer essas pessoas. Jamais. Né? Muito obrigada, então a gente agradece. Obrigado, Tenente. Agradecer os falar. Os policiais nome que vieram você, juntos. Pode, aí quem também. quem está aqui com a gente hoje? Bom, tá o Molina, que faz parte da minha equipe, né? São quatro policiais, né? Tem um o motorista e terceiro e quarto homem, ele é o quarto homem da minha equipe, Molina. É, e a Gabriela, que é da sessão de comunicação social, que. Responsável por fazer o contato com a imprensa. Isso, e ela faz a isso nota de imprensa. A gente com o pessoal aqui, né? Não, a gente ah, agradece é. demais o contato com vocês. É assim, excelente, é. excepcional. É, foi assim, mas... é. é. E, e a gente. Isso. E a gente estava muito surpreso com a entrevista do senhor. A gente estava conversando. O senhor chega a falar, e será que vai, so vai falar, vai falecer durão, né? Porque às vezes tem pessoas que vêm aqui, mas assim, respondem exatamente o que a gente pergunta. Exatamente. É não. E é, é difícil é. pro convite... É isso eu te... eu não, disse sim, Não, porque não. não... Não, não, não desenvolve né Ou não é, vai desenvolver não não, não. Quer, não quer também porque é. não se interessa pela pergunta a gente não pode não mas tem um... gente que trava na câmera é. também já não. teve policial a que chegou não... antes de é. gravar já bateu conversa um A é. hora que falou tá gravando não, mas... o policial travou <laughs> aí terminou é. a gravação voltou a falar voltou, mano, mano. é que tem uma falei, um, uma coisa pedido. que é diferente O só está acostumada da entrevista para tv Tá. Entrevista para o rádio, cobrando o senhor de não sei o que, de não sei o que, não sei o que, colocando situação, tirando situação. O senhor está vindo aqui, o senhor não sabe o que vai acontecer. né então ah, é, é. aqui Mas a gente pode, pode ser legal, como é. não pode ser legal também. É, e é isso mesmo. É. Eu falei até para a Gabriela levanta lá. Que que... É, tá certo. O que, que vai perguntar? Não, tá certo. Levanta lá, tal. Todo... Para oh, é. mas, mas, mas no sentido da gente não ficar. Não, mas todo, no escuro, mundo pede, né? todo mundo pede. Oh, o tenente aqui, ó. Paulo ALX. Comando, prepara que a saída dos 100 quilos está afiada. Ah. Foi um recado aí que eu mandava pro senhor yeah. é. então, aí. Assim, é. Foi yeah. ouvido o recado o Alexandre, do senhor. Manoel, tá gravado na internet. Você pode salvar isso aí, criar um reel provocativo yeah. e pa chamá-lo para os 100 quilos, por favor. Ah, é, até é. falou aqui, ó, grande aluno, eu fui aluno dele. No o Paulinho não tinha como. É, é, apanhar, é, Bom professor, bom professor. Ele professor é bom professor, excelente professor. Você professor é esse é, ele tá começando mesmo. Ele Ele tá começando. Nossa, é. Ele, tipo assim, eu falo excelente professor. É que assim, ele lutando com a gente era como se fosse um adulto lutando com uma criança. era A comparação é. era essa, não é. tinha como fazer nada. Aí, é. É, então, o Paulinho era muito bom, sempre foi muito bom no, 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 no kickbox, legal. Bacana, um abraço, Paulinho. A gente pode mais, Chega a gente pode mais. Já dia demais. desse rola desse, desse aí que a gente precisa é, ir. É, vamos lá, a gente terce, quer horas. Junto com a Gabriela, lá a gente vai... Pa, não, pa. a gente quer opa. o rola do senhor com a Alexandrino. Ah. A gente quer fazer uma imagem. causando tumulto. E, é, causando, é, causando, né? causando. Tu, tô certa? Tá posso, causando, Gabriela, causar né? um tumulto? Eu posso, posso ir sim. Posso, posso, vou mesmo. Olha eu, lá, opa, eu não vou não, eu passei da idade, eu não vou lá não, que eu vou apanhar lá. Eu três meses de parei, assim, é uma coisa que eu gosto muito, mas e começou é. e parou eu na verdade eu acho que o quadril do deu uma pesada mais. eu acho eu é muito muito com é. quadril né Mexe. não não é para amadores não é não é, é. é para amadores não, é, né? já é. ah que legal hein é. <laughs> Então a gente agradece, Coronel. Foi um papo Obrigado, muito viu? solto, muito feliz. Muito, a gente está muito, muito tranquilo, né? A gente é. conseguiu conversar sobre tudo. Quando é bom passar rápido, a gente é. nem vê, né? Então foi duas, duas horas de participação. Feliz. Ficamos felizes por isso, porque é, é, como o senhor é, procurou, né? Ela procurou para o senhor onde o senhor estava vindo, outros convidados fazem a mesma coisa. E aí ter o aval do senhor, das pessoas que vêm aqui, dizendo, não, é legal, é bacana, isso é muito importante para a gente. Sim. Porque a gente quer continuar podendo ter no um contato, o senhor indique alguém alguém da sua equipe, fala: Ó, oh, tem um Sim. cara legal que fala sobre isso leva para contar a história ótimo, ótimo. a gente cê, a gente tem um sonho do K9 né o, a gente queria é o K9 vamos vamos trazer alguém aqui da, da ah, canil da cavalaria imagens, falar para passar aqui. as umas imagens é legal é, vamos, então, tá. legal e a gente tá à disposição também que o senhor é. precisar é. É, é, estamos à disposição de um canal de, de legal eu legal assim que eu não vim aqui fazer propaganda fazer a ah, por cimentar mil maravilhas é isso aqui não, eu vim falar a Sim. realidade. É a por realidade. isso que é importante, a gente falou a verdade aqui, é. né? Ah, é assim que funciona, né? E, bom, eu sou suspeito, lógico, mais 30 anos aí na, na Polícia Militar e adoro o que eu faço. Então é, o, o legal é esse, é falar a verdade, Foi. como que ela é, isso como mesmo. que funciona, né? Sem ficar é, pintando uma coisa diferente, é. nada disso. Não tá certo mesmo. Então, é isso é isso. gostoso, flui, né? Vai, fluindo. Muito obrigada, Luiz. Obrigado. Aqui. obrigado. A, a gente vai tentar um programa extraordinário para essa semana. Podemos sentar. Ah, né? é, vamos não tentar. Falamos que ainda porque a gente não sabe o se caso vai conseguir. Está dando uma repercussão é, grande na região. Bem grande, então a gente vai tentar um programa extra para essa semana. Mas se não conseguimos, na semana que vem, a gente está muito feliz, A gente vai fazer, olha, duas semanas de duas pessoas de é. patente, hein? A gente tem hoje o Coronel que tá com a gente. E é a semana que vem o do Telhado. Hein? É semana que vem o Coronel Telhado tá aqui com a gente, tá certo? Grande beijo para todo mundo. A gente se encontra, ou essa semana ainda, ou na próxima aqui. É isso, pessoal. Muito obrigado a todas a audiência aí. Curtam, comentem, compartilhem aí, que nos ajuda pra caramba. Valeu, Tchau. pessoal. Obrigado.